curtindo a 102, a sua nova rádio. Rio FM. Teixeira Caminhões, primeiro lugar em compras, vendas e financiamento. Matriz em Aracaju, Avenida Chanceler Oswaldo Aranha, 703. Fone 793241-7087. Filial em Itabaiana, Avenida Pedro Teles Barbosa, 3520. Fone 793431-4030. Acesse o site teixeiracaminhões.com.br e o Instagram, @lojateixeiracaminhões. Teixeira Caminhões, compromisso e credibilidade. De segunda a sexta, das 17h às 19h, Jornal da Rio, segunda edição. Apresentação, Jailton Santana. Oferecimento, Farmácias Edson, a maior rede de farmácias 100% sergipana. Unimed Sergipe, cuidar de você, esse é o plano. ZYD 797, 102.3 MHz. Rádio Rio FM 102. O meu outono na Rio FM é muito melhor. Eu tô curtindo a 102. Rio FM. Que coisa boa, a gente tá nessa conexão. É boa música e boa companhia, na capital, na praia e no sertão. Informação, diversão e muitos brindes, venha participar. Rio FM, a sua nova rádio, a alegria tá no ar. É 102, é minha Aracaju. Rio FM, é 102, é minha Aracaju. Rio FM. Rio. Começa agora o Jornal da Rio, primeira edição. Em destaque, os principais fatos do dia, com a opinião de quem acompanha de perto todos os detalhes da notícia. Está no ar, Jornal da Rio, primeira edição. O jornalismo mais independente das manhãs sergipanas. Os bastidores da notícia, você fica sabendo aqui. Marcos Aurélio. Bom dia, 6h. 2 minutos da capital sergipana, escuro, Marcos Aurélio, ficar elegante, né? Para TV Rio, como é que foi o seu feriado? Seu feriadão de Páscoa, como foi a sua comemoração da Semana Santa? Fez a reflexão, percebeu o papel de Jesus na humanidade? Foi só trocar chocolate não, né? Teve gente que ganhou a de curi, viu, Isabel? Teve gente que ganhou adicuri, ao invés de chocolate, foi um pacotinho de adicuri. Oi? Foi mais jogo, não foi? Eu acho muito mais saudável é nordestino. Não é, dona Thalita? Ela está dizendo que sim. Não é, dona Tayana? Também está dizendo que sim. 6h03, vamos começar o seu Jornal da Rio, primeira edição desta segunda-feira, dia 1º de abril. O que é que tem dia 1º de abril? Tá vendo? Mas aqui no Jornal da Rio, não. Só verdade. Aí tem gente que não gosta das verdades que a gente fala. Coma menos, é o que a gente pode recomendar. Bora, Robson. Bora. 6h03. Torcedores do Vitória tão cagota de alegria. Cara, fizeram uma festa ontem no Barradão. Daqui a pouco, viu? Futebol sergipano, como é que foi? Isabel, veja os resultados aí do futebol sergipano, por gentileza, para você nos dar cobertura esportiva. Foi? Muito bem. Lagarto e Sergipe. Itabaiana venceu, acho que o Dourense, no sábado. Os confrontos da próxima fase do Campeonato Sergipano. Como é que vai ser? Sergipe e Lagarto, primeiro jogo, vai ter o segundo. Confiança em Itabaiana. Enfim, daqui a pouco os detalhes. 6h04. Bom dia. Manchetes. No giro de informação, as manchetes do Jornal da Rio, primeira edição. Meu querido Moraes, um abraço. Deixa eu ver o que é que tem nessa pasta, Moraes. Deixa de ser ruim, cabra. Deixa de ser ruim, deixa eu ver o que é que tem. Rapaz, Moraes não abriu a pasta nem com a bexiga.
não abriu para ninguém a pasta do Republicanos. E olha, o negócio do Republicano vai papocar, viu? Vai estourar de gente, que a chapa vem forte. Não é? Ele está dizendo que é. Às 6:05, vamos ao nosso giro de manchetes. Alô, você! Fala, pode botar que essa é exclusiva? Pode papocar que essa é exclusiva. Exclusiva. Papoque. Papoque porque essa exclusiva. É exclusiva do Jornal da Rio, primeira edição. Cadê o BG de eleições? Jogue o BG de eleições, meu caro Robson. Olha ele. Aumenta o retorno. Valadares Filho, essa é de primeira, viu? Valadares Filho pode ser convocado a disputar as eleições 2024 na capital sergipana. Eu vou repetir. Valadares Filho pode ser convocado a disputar as eleições da Prefeitura de Aracaju em 2024. Os bastidores dos partidos políticos na última semana de arrumação, a última semana de filiação partidária. Belivaldo Chagas assinará a ficha do Podemos amanhã, terça-feira, como o Jornal da Rio papocou de primeira. Aqui no Jornal da Rio, Marcos Aurélio, Fábio Henrique, Jailton Santana, nós divulgamos no Jornal da Rio a informação de que ele, o galeguinho Anthony Hopkins, o galeguinho Belivaldo Chagas, nós papocamos aqui de primeira. Foi no Jornal da Rio, viu? Foi na Rio FM. Belivaldo Chagas se filiará ao Podemos amanhã e pode ser candidato a vice-prefeito da capital sergipana. Mais bastidores da política, meu caro Robson. Jornalista Abacuque prevê na sua avaliação que o bloco PSD e também União Brasil elegerão 50 prefeitos dos 75 municípios. Prefeitos e prefeitas nos 75 municípios. Abacuque Vila Corte, um jornalista político, avalia que o bloco PSD União Brasil fará 50 prefeituras no estado de Sergipe. Os municípios em destaque no estado de Sergipe. Todos os 75, como é que está a eleição na sua cidade? Do menor município em termos eleitorais ao maior, a capital sergipana, passando por Itabaiana. Em Itabaiana, o enfrentamento se dará entre Valmir de Francisquinho e Edson Passos, apoiado por Luciano Bispo. Essa é a chapa que vai oferecer aos itabaianenses. Em Lagarto, teremos 3 candidaturas ou 4. Sérgio Reis, a Rafaela Ribeiro, Valmir Monteiro e Juquinha. Pode ser candidato pelo PT? É uma pergunta no município de Estância. Como está o andamento das políticas dos bastidores em Estância? Nossa Senhora da Glória, própria Tobias Barreto, como está na sua cidade, na Grande Aracaju? Itapuranga das Judas, Laranjeiras, São Cristóvão, Gedalva Umbaubá, filiou-se ao PT e deve ser a candidata vice de Júlio de Marcos. Diego Prado, alô Diego Prado, a informação que eu tenho é que você vai ter reforço de peso na disputa pela Prefeitura de São Cristóvão. E o motivo, mais um ingrediente na política da quarta cidade mais antiga do Brasil, é que o PT, atenção, pode continuar com o BG de manchete. Marcos Santana, prefeito de São Cristóvão, atualmente vai se filiar ao PT. O convite foi feito e pode ser, anote, não estamos cravando,
Estamos colocando uma condição. Marcos Santana pode ser, é um nome que Rogério Carvalho pensa em lançá-lo como candidato a governador do estado em 2026. É, Isabelle, 2026 é logo ali. As articulações em 24, está todo mundo de olho e projetando 2026. Em 2026, Marcos Santana pode ser o candidato a governador pelo PT, enfrentando Fábio Mitidieri. Entendeu, Diego? Recado tá dado, viu? 6:10. Em Barra dos Coqueiros, na Ilha de Santa Luzia, prefeito Alberto Macedo, depois de conquistar o apoio de Alisson, que já foi vice-prefeito de Gilson e também de Ayrton, a informação na Barra dos Coqueiros é que Gilson dos Anjos vai indicar a candidata a vice-prefeito na chapa de Alberto. Do lado de Danilo, do PT, ele continua organizando a chapa dos proporcionais vereadores. Quem será o vice ou a vice de Danilo? E o vice ou a vice de Ayrton Martins na Barra dos Coqueiros? Já definiu quais são os partidos que comporão a base de aliados de Ayrton Martins? Ele será o candidato ou seu irmão, Adailton Martins? É a dúvida que paira na Barra dos Coqueiros. Já no município de Nossa Senhora do Socorro, depois da adesão de Fábio Henrique, meu amigo grandão, ao deputado Samuel Carvalho, a pesquisa divulgada na semana seguinte cravou larga vantagem para Samuel Carvalho, 56% de preferência na pesquisa, devidamente registrada no TRE. Carminha Paiva, deputada estadual, aparece com 12%. E um parecer de um ex-ministro do TSE vazou. Não foi, meu amigo? Ele está dizendo, vazou, Marcos Aurélio. Todo mundo espalhando. Quem pegou, espalhou. Segundo parecer, Carminha Paiva estaria apta a disputar a eleição no município de Nossa Senhora do Socorro. Clécia Carvalho esteve aqui conosco, arrebitou o nariz e disse, nenhum nem outro, nem a candidata do padre, nem Samuel Carvalho. Ela, Clécia, disse que é a verdadeira oposição no município de Socorro. E em Aracaju, hein? A reunião do bloco governista soube... Tenho a informação de que teve arranca-dedo, arranca-unha. A informação que eu tenho é que na reunião do bloco governista teve mal-estar, teve arranca-unha. Só, o negócio não foi fácil não, viu? Os bastidores da reunião do bloco governista. Teve cotovelada de um, cotovelada de outro, o meu é melhor, tire o seu. Não tira o meu, tire o seu. Ah, o meu não tiro. Rapaz, é bom tirar. Tira todo mundo, não tira ninguém. Enfim, oi, até a convenção. Até a convenção. Não é agora não, a convenção. Você tá achando que a convenção é dia 6 de abril? Não é não, filho. Não é... A convenção é lá pra agosto. É agosto de Deus. Até lá, muitas águas irão rolar. Às 6:13 da manhã. Você sabe que o programa Jornal da Rio, na sua primeira edição, tem o oferecimento do Banese, o Banco dos Sergipanos, também da Banese Corretora e do Banese Card. Construtora Celi também é parceiro do Jornal da Rio. A Odonto Excelência, não é, doutora Emily? Ela está dizendo que sim. Aracaju Card, Fasolto.com. Você já baixou o aplicativo da Fasolto.com? Baixe o aplicativo da Fasolto.com. E o meu amigo Ravisson, da Aereotour, está aguardando o seu contato no 3214-5656 para você programar. Programe com antecedência, sai mais barato. A sua viagem de férias, a sua viagem para descansar através da Aereotour. 6:14.
Continuando com o giro de manchete. Tem mais. Ah, tem mais. Aqui o giro de manchete é grande, Cabavé. Aqui a gente papoca. Bora. Deputado estadual Neto Batalha assume a Secretaria de Articulação com os Municípios e abre a vaga na Assembleia para o deputado Luiz Fonseca, irmão do meu querido amigo Venâncio Fonseca, uma das maiores figuras, figuraças da política de Sergipe. Não é, Venâncio? Venâncio está dizendo que é. Venâncio tem uma história do Palácio dos Despachos ao domingo à tarde, hein, Venâncio? Ah, oh, que coisa! Hein, Venâncio? Venâncio está dizendo que é. Um abraço. Neto Batalha assume a Secretaria de Articulação com os Municípios. Fala aí, Neto Batalha. Que festa lá em Itabi, viu? A festa de filiação da doutora Gabriele, que vai disputar a Prefeitura de Itabi, com apoio de Jefferson Andrade, Laércio. Olha, é apoio de muita gente, viu? E doutora Gabriele está percorrendo o trecho no município de Itabi. Alô, você de Gararu! Preste atenção que o Jornal da Rio tem pesquisa exclusiva lá para o município de Gararu, viu? Os números devidamente registrados no TRE, daqui a pouquinho, no Jornal da Rio, primeira edição. Às 6:16, encerrou ontem mais um grande evento, uma grande programação na Orla de Atalaia, a Páscoa Iluminada, que reuniu nas últimas semanas centenas de milhares de sergipanos. Uma festa para os sergipanos, para o comércio, para a economia local, para o turismo. Parabéns a todos que organizaram mais este evento. E olha, começamos abril, né? É daqui a pouco. Já tem gente anunciando forró. Cadê a música de forró? Bote o hino do forró. Prepare aí uma música de forró. Você por acaso já encontrou o seu par? Você já encontrou o seu par para o forró? Tem gente que tá sem par. Tem gente que tá sem par. Você já encontrou o seu par para o forró? É daqui a pouco, rapaz. Vá fazendo as contas, se anime. Cadê? Bote, papoque um forrozinho. Aquele forró tradicional. Bote um forró tradicional pra gente começar a animar. Você acha que a Rio vai ficar de fora? Cadê? Olha ele. Aumenta, aumenta esse corpo, tá? Ei! Grande Rogério. Sergipe é o país do forró, vive essa pura paixão. Quando chega o mês de junho, manda na rua de São João, a mulherada manda dar um retoque na moto, pega aquela sua camisa de xadrez, a calça, a fivela, vai arear a fivela agora. Ai, verdade. Eita, o cavalo chega e começou a se balançar, olha. Chega, se começou a se balançar. Ixi, nossa senhora. Vem pra cá, vem pra cá, Cami. Se achei. É a noite inteira essa brincadeira. Tayara, Ana Isabela está aqui, viu? A capela é a grande distância, tem mais um. Ei, você já preparou a vestimenta? Prepara. É com chuva, sem chuva, vai de todo jeito, rapaz. É com chuva, sem chuva. Cadê? Bota o Rogério aí, vai. O forró vai começar. Sergipe é o país do forró. Bem-vindo, Cojica e Quentão. Quando chega o mês de junho, para o Sergipano, que é do país do forró, tem coisa melhor? Tem, diga se tem, vá. Carnaval é bom, é maravilhoso. Final de ano é bom, Natal é bom, é maravilhoso. Mas forró é o concurso. Forró é nóis. 6:19. Agora sim, agora terminamos o nosso giro de informação, meu caro Robson. Muito obrigado, viu?
Vamos nós, 6:19. Daqui a pouco tem meu amigo Jamison Machado, Jamison da Itnet, Jamison de tudo. Olha, Jamison vai contar a você a história dele, a minha chegada em Itabaiana 2004, quando ele tinha um sonho e hoje, 20 anos depois, sonhos se realizaram e tem muito mais por aí, viu? Não é Jamison da Itnet, ele está dizendo que sim. Mas vai falar em Jamison da Itnet, desse eu vi um vídeo. Agora esse que é Jackson do K1. É. No meu telefone tá Jackson da Itnet. Disse, Marco, me ajude, Marco. Me ajude, Marco. Aí vou lhe ajudar. Mudei o nome. Botei Jackson do K1. Ô, Jackson, você trocou supapo com lenga, foi? Jackson, você trocou supapo com lenga. Rapaz, tenha calma. Depois, o negócio foi feio, viu? Tenham calma. Ajeitem-se os dois. Enfim, daqui a pouco o Jamison da Itnet vai estar aqui conosco. Olha. Quem está em festa é a torcida do Vitória. A torcida do Vitória, que até os 52 minutos do segundo tempo estava borocochu, ansiosa, e a do Bahia. Cadê o torcedor do Bahia? Cadê os... Eu quero ouvir os torcedores do Bahia. Está tudo mudinho, tudo calado. Coloque o vídeo, o primeiro dos gols. Prepare o vídeo dos gols do jogo. 3-2. Sabe como é que foi? E por que a gente traz aqui o destaque do Bahia e Vitória? Porque os nossos irmãos baianos, aqui vizinho, merecem. Nós temos muitos baianos aqui no estado de Sergipe e nós somos nordestinos. Prepare os gols. Depois tem um vídeo de um torcedor que quase dá o custupio. Tem um torcedor do Vitória ontem, Isabela, que quase deu o custupio da emoção quando o Vitória papocou o terceiro gol. Tá no ponto? Coloque no ponto, com narração e tudo, vá. Esse é o gol da virada. Gol! Meu Deus do céu! Gol do Vitória! Gol do Vitória! Esse é o gol da virada. Aí eu tava dentro de dois anos. Prepare o outro que tem os dois todos. Prepare o outro que tem os dois todos. O quinto gol. Faz o batido que foi no barco. Prepare o outro, coloque o outro vídeo com os gols todos e depois o vídeo com o torcedor do Vitória explodindo. O cara quase infarta. Ele quase infarta. Ah, vai ter também Sergipe e Lagarto, viu? Como é que tá a final do Sergipão 2024? Como é que... Daqui a pouco, alô, Gararu, viu? Como é que tá a situação de Zete de Janjão, a prefeita lá de Gararu, prefeita Zete de Janjão. Ela tá bem na pesquisa, não tá? É daqui a pouco com exclusividade na Rio. Papoque aí o vídeo dos gols do Bavi. Não foi pra você, não? Deixa eu pegar aqui então, cabrão. Deixa eu mandar pra você. Tá aqui, ó. 6:23. Os gols do Bahia e do Vitória. Cadê Marcos Aurélio? Deixa eu preparar aqui, por gentileza. Deixe-me buscar eles aqui agora. Eu não mandei pra você, não foi, cara? Só mandei esse aqui, não foi? Muito bem. Acho que eu não baixei o outro. Tudo bem. Coloque, então, por gentileza, o do torcedor tá aí. Ah, rapaz, você sabe quais são os 10 maiores vices do futebol brasileiro? Você não sabe, não? Quem são os 10 maiores vices do futebol brasileiro? Adivinha quem é o primeiro? Então, o torcedor também está, não? E eu não baixei, não, filho. Essa jonça. Tem o padre? O padre Naldo? Ah, pensei que você falou do padre, pensei que era o padre Naldo. É o padre Fábio, é? Bota o padre Fábio. Coloque, prepare o padre Fábio enquanto eu procuro aqui do Bahia. O padre Fábio é uma mensagem sobre a Semana Santa. Pense num cabra que quando abre a boca é cada tapa na cara do cidadão. Tapa bom, tapa positivo para você refletir. Tapa para você aprender. Tá no ponto? Coloque a fala do padre Fábio de Melo sobre a reflexão da Semana Santa para a gente entender determinadas coisas. É sobre isso, viu? Tá ok? Prepare, meu filho.
prepare ele aí pra gente. Tem uma das coisas que a gente. Eu fiz uma reflexão aqui na última quinta-feira. Na sexta nós não apresentamos, em respeito, obviamente, à morte e ressurreição de Cristo. Mas na quinta eu fiz um comentário sobre a importância da gente refletir sobre. Ela nos indica muitos caminhos. O padre Fábio, no programa ontem da TV Globo, deu o seguinte recado para a sociedade, para, especialmente para aqueles que, os evangélicos, os católicos, os religiosos, em síntese. Esse foi o recado do padre Fábio de Mello. Coloque no ar, por favor. Ok? Prepare, e já estou mandando para você também o vídeo do Bahia. Programa de hoje, Cecília Cacho, advogada, mãe de autista, vem falar, vem ela e mais outra pessoa. Priscila vem também? Que maravilha, minha querida Priscila Boaventura estar aqui conosco também. Então, Priscila Boaventura e Cecília Cacho estarão falando aqui sobre autismo, abrindo mais uma discussão no Jornal da Rio sobre autismo. E também o vereador Isaac. Ô Dienes, Isaac já acordou? Ligue para ele, Isaac. Ligue para ele, Isaac. Dienes. Ligue para Isaac, para que ele venha logo cedo. Está no ponto? Coloque aí no ponto o padre Fábio de Mello, por gentileza. A ressurreição de Jesus, ela nos indica muitos caminhos. Há uma forma muito interessante de compreendê-la, uma dimensão existencial mesmo. Que nós identificamos na nossa vida a constante necessidade de renascer. Crer na ressurreição de Jesus faz sentido, tem lógica. Em muitos momentos da minha vida, eu fui sepultado por situações e eu precisei reviver. Em muitos momentos da nossa história, nós também nos desprendemos do elan vital, perdemos a alegria, nos distanciamos do significado da vida por causa de uma perda, por causa de um rompimento, de um sofrimento, de uma doença, e de alguma forma a gente sobreviveu. Crer na ressurreição não é outra coisa senão nós crermos na oportunidade de sermos novos de novo, independente do que a vida fez com a gente. Perfeito. 6:27. É sobre isso. É sobre essa reflexão da ressurreição. Renascer. Ter uma nova oportunidade na vida. E que você, que eu, que todos nós tenhamos essa consciência. Especialmente no momento em que a humanidade precisa tanto de amor. A humanidade precisa e precisa muito, sabe, de amor ao próximo. Eu disse na quinta-feira que se Jesus estivesse fisicamente agora conosco, ele daria uma tuitada. Ele conhece a Bíblia de trás para frente, de frente para trás, foi ele, junto com o pai dele, que é nosso pai, que escreveu a Bíblia, que inspirou os homens a escrever a Bíblia. Mas Jesus hoje daria uma tuitada. Tudo que você lê na Bíblia, Jesus resumiria isso tudo numa tuitada. E qual seria a tuitada de Jesus, resumindo todo o conteúdo da Bíblia? Amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Esse seria o Twitter de Jesus, para que você aprenda a respeitar o próximo, respeitar a si, respeitar o próximo, e fazendo isso a gente estaria respeitando Deus. 6:28. Coloque agora no ar, por gentileza, os gols, para a gente não ficar devendo nada aos baianos, torcedores do Vitória e também torcedor do Bahia. Tem algum baiano que torce pelo Galícia? Ainda tem baiano que torce pelo Fluminense de Feira? Eu sei que tem. E pelo Galícia, sério. Jailton, vamos fazer aqui junto com o Fábio Henrique um desafio. Tem algum baiano que torce pelo Galícia? Coloque no ar pro jeito mesmo, gol, vá. Um passe pro Cauli, tapa na frente, Cauli, toca pro meio, Tassiano! Gol! Bora, Bahia! Tassiano, camisa 16! Tem provocação dentro
dentro da casa do adversário. Vibra, e como vibra o Cassiano! E recebe o abraço do Capita, né? O Everton Ribeiro, Jean Lucas, Caio Alexandre, todo mundo! Everton passa... Ribeiro, tapinha pro Jean Lucas, tá muito marcado, abriu com Juba, cruzamento pro Cauli! Bahia mete 2-0. Olha o Vitória. Sobrou pro Matheus. Golaço! Gol! Bahia tava metendo 2-0. Aí o Vitória vai e diminui para 2-1. Gonçalves coloca o Vitória no jogo mais uma vez. Zeca, lançamento pro Yuri. Que bolão pro Yuri. Chega na área, fez o corte, a batida pro gol, desviou. Bateu. Gol! A essa hora, a torcida do Vitória já estava em erro. Estava perdendo 2-0. Empata 2-2. Já no finalzinho. Lançamento do Mateuzinho pro Zeca é bom. Cruzamento, Yuri Cassino! Impressionante, mas o futebol é isso. Que os nossos jogadores, que os nossos torcedores sergipanos se inspirem na festa, nesta final do Sergipão 2024. Que a gente possa ter grandes jogos, grandes alegrias, a disputa em campo, sabe? O acirramento na torcida dentro das quatro linhas, como diz o presidente Jair Messias Bolsonaro, tem que ver isso daí, viu? Tem que ser nas quatro linhas, né, meu amigo Gacete? Gacete está dizendo o que é. Para que a gente possa lotar o Batistão, para que a gente possa lotar, sabe, os estádios de futebol, o Mendonção Itabaiana está em reforma, ontem o Paulo Barreto, Lagarto, ontem deu um show, a torcida do Lagarto ontem lotou o Barretão, que a gente possa ter grandes jogos nessa reta final do Campeonato Sergipano de 2024. É sobre isso que a gente precisa, sabe? Está sempre incentivando. 6h33, intervalo comercial no retorno. Nós vamos continuar com os destaques do seu Jornal da Rio. Primeiro, obrigado. Obrigado pelo carinho da audiência. Você que está ouvindo no rádio, no celular, no carro. Já está no carro? Daqui a pouco tem Panorama da Tancredo. Você que está assistindo na TV Rio, tô bonito. Um abraço, viu? A gente volta já. Você está ouvindo Jornal da Rio, primeira edição. Jornalismo líder e independente. Rede Rio de Comunicação. Opa! Rio FM, diversão e alegria no ar. 24 horas, só da Rio. Atenção, atenção, comunidade escolar. O processo de cadastramento e recadastramento começou. De 1º de fevereiro até 28 de junho, você pode fazer o recadastramento, caso tenha o cartão Mais Aracaju Escolar, ou solicitar a primeira via para usufruir da meia passagem no transporte coletivo. Separe os documentos e faça o processo, que é prático, simples e totalmente online. Acesse aracajucard.com.br. Mais Aracaju, feito para você, sempre com você.
Você busca uma experiência gastronômica inigualável? Então venha nos conhecer! Delicie-se com cortes especiais, carnes preparadas na parrilla argentina e um buffet repleto de opções e sabores. Nosso ambiente aconchegante e intimista é perfeito para momentos especiais. Além disso, aprecie frutos do mar e deixe-se envolver pela música ambiente. Sal e Brasa é mais do que uma churrascaria, é uma experiência única. Venha conhecer a melhor da gastronomia conosco! Aéreo Tour, sempre inovando para melhor lhe atender. Além de ser a única no aeroporto, você também encontra lojas da Aéreo Tour no Itaçul, Melício Machado e na Galeria Flora Center, na Hermes Fontes, com a qualidade que você já conhece. Aéreo Tour, com as menores tarifas e os melhores pacotes. Ligue 3214-5656. Aéreo Tour, 23 anos, voando sempre com você em primeiro lugar. É com diálogo lugar. Que as coisas... Sua casa no Barra Garden está pronta para você mudar e morar. 2 ou 3 quartos com suíte, mais de 20 itens de lazer e a tranquilidade de viver perto da praia, em um condomínio fechado, com qualidade Celi, na área mais valorizada da Barra dos Coqueiros. Barra Garden, pronto para viver o lado bom da vida. Construção e incorporação Celi. Informações 79-9889-9693. ZYB 797, 102.3 MHz. Rádio Rio FM 102. Voltamos com o Jornal da Rio, primeira edição. Jornalismo líder nas manhãs. Marcos Aurélio. Já estamos de volta. Obrigado a você pelo carinho da sua audiência. Meu amigo Carlinhos do Brito. Aceito se for em áudio. Meu querido Carlinhos do Brito, eu sou, sei que você está assistindo pela TV Rio. Está no YouTube, está no Rio de Janeiro, né, cara? Você está no Rio de Janeiro, está me vendo aí. Eu estou bonito. Hein? Cadê Snow? Você levou Snow? Snow você não leva? Snow você não leva para o Rio de Janeiro para assistir o Flamengo, né? Aí, tá vendo Snow? Tá vendo como são as coisas? Melhor amigo. É meu melhor amigo. Viaja ao Rio de Janeiro para assistir Flamengo e Nova Iguaçu, e deixa Snow no hotelzinho. Tá bonito isso, viu? Quero áudio. Cadê Gacês? Gacês, você mandou mensagem escrita. Também não. Quero áudio. Mande áudio, Gacês. Mande áudio. Meu amigo Altino já mandou. Papoque aí o áudio que eu lhe mandei de Altino. Vá, tá aí na Rede Rio. Papoque ele aí que ele já mandou, me cobrando. E aqui não tem conversa. Apresentador aqui também é cobrado. É, cara, ele tá ali preparando um vídeo que eu posso pedir. Você vai ouvir Marcelo Deda. A sabedoria de um líder popular e de um líder político. Você vai ouvir. Resgatamos aqui uma fala do querido Marcelo Deda Chagas. Coloque o áudio de Altino, por gentileza. Oi, Marcos Aurélio. Bom dia, meu amigo, meu irmão. Você esqueceu de falar no melhor time do Brasil? Não, do Brasil não. Da América do Sul, meu Mengão. Falou do Mengão, Marcos. E é. E aí, o Mengão levou o único jogador que o Vasco queria, é Carlinhos. Carlinhos, o Flamengo comprou e o Vasco tava afim, ó. Tava. Fazer o quê? Fazer o quê, né? O Carlinhos que o Vasco vai comprar é Carlinhos do Brito, que tá lá no Rio de Janeiro. Vou comprar você, Carlinhos. Pra botar no Vasco. Botar você no Vasco da Gama, viu? Fala aí, Vasco da Gama. Ele não é. Você pergunta meu cunhado Santos se ele torce futebol, ele faz não. Nem na seleção ele também não. É, jogo da seleção brasileira, quando ele vai assistir reunido em casa, ele tá ali, ele fica ali, ele gosta do uísque, da comida, mas. No, enfim. Olha o puxa-saco, olha. Olha o puxa-saco do Flamengo. Também, Flamengo. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. E assim, Nova Iguaçu vai ganhar 3-0. Do Flamengo. Você acha que Nova Iguaçu derrubou o Vasco? Você acha que o Nova Iguaçu vai ganhar 3-0 para ir para os pênaltis?
A pergunta é como é que chegou lá, passando pelo Vasco. Só o meu Vasco para fazer isso, mas tá tudo certo. Acabou, fazer igual o PVC, o Flamengo só sofreu um gol no campeonato todo. O Flamengo só sofreu um gol no campeonato todo. Aí é o Nova Iguaçu que vai meter 3-0 no Flamengo, na defesa de Tito. Ah, meu amigo, tem a certa... Já pode comemorar. Pode, Carly, pode comemorar. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço, um beijo grande para o meu cunhado, Sandro, aniversariante do dia de hoje. A trajetória deste irmão, jovem irmão, né, que chegou na minha família aos 16 anos, quando ele casou com minha irmã Mércia, duas crianças. E Mércia tinha 15 e Sandro 16. E eu acompanhei e acompanho a vida deles. Todo a trajeto. Desde a vespazinha, daquela bisca. Antigamente era vespa. Ele, Mércia, Alex e Marisete. Numa bis. Hein, Sandrinho? Hein, meu irmão? Era Castelo Branco. Era ali, era acolá. Era acolá, era ali, era pra cá. Montou trailer para vender coxinha, aventura e vender na Atalaia, bota o trilho no Fusca, pega na Melício Machado, o trilho desgarra do Fusca, Ruizinho, seu irmão e meu irmão Wagner, sabe o que sofreram naqueles segundos fatídicos de um trailer desgovernado parado ali na cerca da Melício Machado. A Pampazinha vendendo uns carrinhos de picolé. O caminhãozinho, junto com seu irmão Júnior, o caminhão não tinha limpador de para-brisa. Não tinha nada. Só mal o motor e a carroceria. Farol, quase que não tinha. Só. Era um caminhãozinho verde, né? Pra pegar, meu irmão, de manhã cedo era no Tanjo. Pra pegar, não tinha era no Tanjo. Um caminhão, pra você empurrar aquilo ali. Hein, Mestre? Hein, meu irmão? Fez aniversário ontem, né? Deixa eu embaixo. E aí, decide, depois com o seu William. E aí decidimos, né? MMKS. Marcos, Mércia, Cátia e Sandro. Eu enveredo pela política e Sandro continua no mundo empresarial. Hoje tem o grupo NC. Milhares de famílias. Agora, aqui em Sergipe, no Recife, em Alagoas, Pernambuco, em Alagoas. Colaboradores do grupo NC estão atuando. Parabéns, meu irmão. Que Deus lhe dê mais e mais anos de vida, mais 50 anos, que nos conceda a graça, né, de termos muitos anos de vida para vermos os nossos filhos que já estão na lida, vermos os nossos netos e, quiçá, os bisnetos. Aliás, falar em bisnetos, João Vitor, nem se atreva. Viu? Nem se atreva. Sua mãe já avisou que eu sou um avô gato, eu sei. Bisavô gato, nem pensar, viu, cara velho? O senhor tem 14 anos, então, né, Isabel? 14, olha, pera aí, viu? Não siga os passos do seu avô aos 17. Juízo. Sandro, que Deus lhe proteja, lhe abençoe a você, toda a sua família, com minha irmã Mércia, seus filhos, Alex, Marisete e Rodrigo, seus netos, suas noras, seu genro, seus irmãos. Somos nós todos seus irmãos. Que Deus lhe abençoe, meu irmão, lhe proteja. 6h44 da manhã. Quero ouvir agora Marcelo Deda Chagas no oferecimento da construtora Celi. Quero ouvir Marcelo Deda Chagas no oferecimento da construtora Celi. E por que no oferecimento da construtora Celi? Porque a construtora Celi tem solidez e qualidade. Tem o Barra Garden. Casas prontas para mudar e morar com 2 ou 3 quartos. Na melhor localização da Barra dos Coqueiros. Construção e incorporação, Celi. E por que que eu chamo aqui para ouvirmos Marcelo Deda Chagas, a construtora Celi?
Exatamente por isso. Pela condição que ela tem de solidez e de qualidade. Marcelo Deda, nesta fala que nós vamos ouvir agora, fala sobre a arte do diálogo. Vamos ouvir, depois eu quero fazer um comentário sobre eleições 2024. É com o diálogo que as coisas se resolvem. Eu nunca vi nenhuma conversa dar certo você colocando o interlocutor encostado à parede. Quando a pessoa é encostada na parede, ela encontra forças que não tem para superar a humilhação e ultrapassar o obstáculo. Por isso que meu instrumento sempre foi o diálogo. Abra aqui, isso. Repita. Repita, Marcelo Deda, para ficar bem claro. Para ficar muito claro o que ele fala sobre a força do diálogo. Coloque de novo, Marcelo Deda, por gentileza. É com o diálogo que as coisas se resolvem. Eu nunca vi nenhuma conversa dar certo você colocando o interlocutor encostado à parede. Quando a pessoa é encostada na parede, ela encontra forças que não tem para superar a humilhação e ultrapassar o obstáculo. Por isso que meu instrumento sempre foi o diálogo. Quando a gente ouve essas palavras de sabedoria de Marcelo Deda, a gente precisa buscar, neste ponto, a reflexão. E aí falo para todos os campos ideológicos, todos, de centro, de esquerda e de direita. Reunião da base do governo para definir os rumos. Já estamos em abril. Lá para junho, julho, os partidos começam a definir candidaturas, de fato, composições, coligações e eleição. Agosto, setembro e outubro. São 45 dias de eleição. A base do governo vai sair com 2 candidatos, com 3? Com 4? Com 5? Essa é a reflexão que precisa ser feita. Existe uma candidata de direita. Na base do governo existem candidatos de centro-direita. Tem de centro-esquerda. O PDT, por exemplo, é de esquerda. União Brasil é de centro. PSD é de centro. MDB é de centro. E aí vocês têm, dentro dessa base do governo, pelo menos 5 nomes que estão se oferecendo para compor, para disputar a eleição. 5 nomes. E pela esquerda? O PT tem Candice na federação com Emerson. Reinaldo defende ampliar esse diálogo. Anotem, Valadares Filho pode ser convocado a disputar a eleição em Aracaju. Pode. Tem o PSOL, que definiu pela candidatura de Niuli. Podia ter definido pela candidatura de Linda Brasil. Essa é uma decisão interna. Faltou diálogo, faltou ajuste, faltou alinhamento, faltou para a deputada Linda Brasil, por exemplo, dialogar mais, faltou para a direção do PSOL. Isso só o tempo vai dizer. Mas eu quero finalizar dizendo o seguinte. Vocês perceberam que no Nordeste, o companheiro Lula teve quase 70% dos votos. Em cidades que teve 75%, 77%, quase qualquer... 77% dos votos cravaram o 13 de Lula. E aí você chega nas cidades nordestinas, e aí trago a realidade para Sergipe, e faço a seguinte pergunta. O 13 do partido do presidente Lula, do PT, 50 do PSOL, os partidos, o 12 do PDT, esses partidos de esquerda, qual a força que tem no Nordeste, onde Lula foi massacrante? Você pega uma cidade como Estância, quem lidera em Estância é um bolsonarista, meu amigo André Graça, que é bolsonarista de carteira. É. O PT, pessoal, em Estância, estão dialogando? PDT,
solidariedade. Enfim. O que é que aconteceu com a esquerda? Que o povo brasileiro votou em Lula, especificamente o nordestino votou maciçamente em Lula, mas os líderes municipais não conseguiram manter esse eleitorado com a simpatia para a esquerda. É sobre isso. O recado de Marcelo Deda foi esse. Diálogo, diálogo e diálogo. 6h50 da manhã. O governador Fábio Mitidieri comemorou mais um grande evento. Professor José Wilson do Vidam, parabéns, viu? O senhor é um dos grandes incentivadores do turismo aqui em Sergipe. A minha querida superintendente do turismo do estado de Sergipe, governador Fábio Mitidieri, hein? Abraço, viu? Não é isso? É. O governador comemorou mais um sucesso do evento chamado de Páscoa Iluminada. E comemorou por quê? Com razão. Comemorou com razão. Aí tem uma turma que diz, o governo tem... Como é? Fábio Festidieri, né? Eu tenho esse nome agora. Fábio Festidieri. Só está fazendo festa. Claro que aí tem a maldade da oposição. O governador outro dia reuniu aqui prefeito 200 milhões de reais em obra. Numa tacada só. Cleon, um abraço para Vossa Excelência, viu? O governador reuniu aqui prefeitos aqui no Palácio Olímpico Campo, na Praça General Fausto Cardoso. Na Praça Fausto Cardoso, reuniu vários prefeitos e prefeitas e liberou 200 milhões de reais em obras que já estão sendo executadas. Então dizer que o governador é o governador das festas, ele até é das festas, mas também tem obras. Ou não? Tem. Coloque no ar a fala do governador sobre o Natal Iluminado. Fala, meu povo, a nossa Vila da Páscoa vai chegando ao seu final, mas um grande sucesso de público, as pessoas brincando, se divertindo e a economia girando. Aqui nessa área do artesanato, eu estava conversando com os artesãos, eles felizes, porque venderam bastante, porque tiveram a oportunidade de expor os seus produtos. E é isso, através da nossa Páscoa aqui, a gente proporcionou alegria para as crianças, é um momento de fé também, hoje inclusive tem a última apresentação da Paixão de Cristo, e aqui muita economia com artesanato, com as comidas típicas. É um grande evento, já deixando aquele gostinho de quero mais para o ano que vem. É importante, deixa eu aproveitar e mandar um abraço aqui ao meu querido Brandão. Ilmo Brandão. Um abraço a você. E aproveitar e mandar um abraço para meu outro amigo, Ilminho. Ilminho, um abraço para você, viu? Obrigado pelo carinho do Rádio Ligado. 6h53 da manhã. Os bastidores. O Abacuque Villacor, ele coloca aqui no seu semanário, seu artigo. Cadê meu amigo Aba? Aba, um abraço para Vossa Excelência, viu? Deixa eu mandar aqui um abraço para Abacuque Villacorte, grande jornalista, uma figura, tive a honra de trabalhar com ele na Assembleia Legislativa. Hein, Aba? Aba é assim, você chega assim, só. Você vai fazer isso aqui? É, pode deixar tranquilo que ele faz, não tem hora. Não tem hora para ele fazer. Não é assim, Abacuque? Ele está dizendo que é. Obrigado pelo carinho e pela cooperação que você nos concedeu, viu? Abacuque Villacorte traz aqui a seguinte avaliação dele. Bloco PSD, União e Podemos pode eleger cerca de 50 prefeitos em 2024. Essa é a avaliação de Abacuque. União Brasil está se articulando muito fortemente. O PSD do governador Fábio Mitidieri, que tinha como presidente Belivaldo Chagas até hoje, o Belo, Belinho, é o presidente do PSD. Amanhã, Belinho se despede do PSD e vai para o Podemos se colocar à disposição para ser candidato a vice-prefeito na chapa com a União Brasil. Tá aqui, meu querido Valdo, um beijo para Vossa Excelência, viu? Tá ligadinho. Cadê o Leãozinho?
cadê o Leãozinho, Valdo? Ei, meu amigo Valdo, cadê o Leãozinho? Hein? Olha ele aqui. Ele manda a figurinha, dormindo. Tá, meu amigo, diga ao Leãozinho que passarinho que não deve nada a ninguém, já tá de pé essa hora. Oxente, 102.3. Olha aqui, rapaz. O radinho da nave aqui. Estamos ligados na melhor do estado. Rio FM não tem pra concorrência. De vez em quando tem. Meu amigo Narciso tem concorrência também. Tem, Narciso? Tem, Narciso que tem. Meu amigo Foco também tem audiência, viu? Olha o Leãozinho aqui. Tenente Valdo, beijo pra você. É o Leãozinho aí. Esse leão aí tá brabo. Esse leão tá brabo. Fala-me, Jesus. Cadê quem foi mais que mandou mensagem aqui pra mim? Deixa eu ver aqui. Olha, Diene. Diene Celestino, você já acordou por acaso, Isaac? Já, Diene. Você já acordou, Isaac? Acorde ele, cabra velho. Olha aqui foto do correto aqui. Eita, Nossa Senhora. João, como é? Acorda, Pigrecinha. Acorda, Pigrecinha. Você tá demais. Acorda, cabra velho. Olha o João Augusto aqui, meu amigo João Augusto da Deza. Farinha pouca, meu pirão primeiro, né, João? Eu acho, aqui o rádio. A rádio também é potente, 102.3 MHz. Parece uma nave espacial o carro de João Augusto. Rapaz, quem mais está acompanhando o Jornal da Rio no carro? Tire a foto e mande para 998545366. Bota aquela tela ali do telefone da Rio, 998700102. Às vezes a turma manda o áudio, manda recado e a gente não lê. Bote, papoca aí na tela grande. Né, Teixeira? Teixeira tá dizendo que sim. 6h56. Daqui a pouco, Cecília Castro, Priscila Boaventura, Isaac também estará com ele. Cadê Jamerson Machado? Jamerson Cabavé, cadê você? 6h56. Cadê a tela? Deixa eu ver aqui. Bote a tela. Câmera geral com a tela, pra gente identificar aqui. Veja. Quando se fala... O PP de Laércio Oliveira. Também, Laércio provou organização. Olha Bento mandando aqui, ó. 102.3, né, Bento? Bento, você já definiu. Cadê Bento? Você já definiu. Você já escolheu. Já assinou a ficha de filiação, Bento? Hein, meu delegado? Polícia Civil. O meu delegado. Bento, você já definiu. Calculadora na mão. Quem mais? Quem mais vai disputar a eleição 2024? Calma, Calabreso. Tamo junto, né? Que figuraça. Deixa eu mandar aqui um abraço também para uma querida amiga que encontrei com ela ontem. Rapaz, lá no Zé Buraqueiro. Lá no Zé Buraqueiro, minha querida Ângela. Cadê ela aqui? Ângela Santana. Tá aqui. Ângela de Miranda. Minha querida Ângela Santana, Ângela de Miranda. Encontramos com ela ontem, tomei um café da manhã ontem com o ministro Márcio Macedo, com o Valadares Filho, a turma boa toda, chegou Narciso, estava lá a turma maravilhosa, o presidente do Ibama, enfim, Rubinho, todos. Galdino passou. Evandro Galdino, cadê os nomes, Evandro? Cadê os nomes, Evandro Galdino, para o PDT? Ângela, a gente descobriu ontem, porque Ângela disse, e é pré-candidata a vereadora pelo PDT, Evandro, você não manda os nomes? Aí fica escondendo os nomes e depois fica cobrando. Mande os nomes, Evandro. Tem alguns que já podem ser divulgados. O dia já estou divulgando. Tem minha amiga Conceição Vila, isso é a chapa do PDT, viu? É. Papo aqui a vinhetazinha da Veneza. Minha querida Ângela, neste ano você vai sentir esta sensação. Você sempre ajudou todo mundo, não foi? Foi. Agora, no domingo, dia 6 de outubro, bote a música aí pra Ângela ouvir, vá. Vá. Aumente. Cinco da tarde, quando as urnas, o horário de entrada e acesso às urnas das escolas fecha, os portões fecham, a turma, muita gente ainda continua votando. Por volta das 18h30, 19h, já começa a pingar a divulgação das primeiras urnas. E é uma aflição. Cadê voto que não aparece? Cadê voto que não chegou?
Mas tenha calma, daqui a pouco aí pra pop caminhão de volta. É minha zona que chegou, é minha área que chegou. Hein, Bento? Tá preparado também, cabra velho? Doutor Cícero Dantas, o senhor... Doutor Cícero não é candidato, não. Não é pré-candidato, não. Mas é um especialista em direito eleitoral. Eu sei que é. O senhor também fica aflito, doutor Cícero? Esta musiquinha lhe atinge, doutor Cícero. Hein? Olha o dinheiro Celestino aqui. O dinheiro mandou o áudio. Vou botar seu áudio, viu, dinheiro? Esta música. Aproveite e mantenha a música, porque agora eu vou papocar, sabe o quê? A pesquisa de Gararu. Vou. Eu vou divulgar agora. Alô, Gararu. Aos queridos amigos de Gararu, eu vou divulgar agora. Pesquisa eleitoral no município de Gararu. Instituto França de Pesquisa é um dos mais creditados institutos de pesquisa do estado de Sergipe, viu? Nada contra os demais, mas o França, já disse aqui, vou repetir, para mim é um dos que tem maior credibilidade, é o Instituto França. Instituto França, data da pesquisa, 28 de março de 2024. Saiu do forno, agora, município de Gararu, registrada no TRE, cadê aqui? Cadê o número do registro? Tem registro. E vou divulgar o número do registro. Para prefeito ou prefeita de Gararu na espontânea. Carlos Ora, 0,97%. Exclusiva. Marcelo de Ari na espontânea, 15,79%. Não sabe, não respondeu, 22,93%. Zete de Janjão com 60,31%. Isso na pesquisa espontânea. Vamos agora à pesquisa induzida. É aquela que o entrevistador apresenta os nomes dos candidatos ou candidatas no município de Gararu. Não sabe, não respondeu, 9,06. Nenhum, branco ou nulo, 3,84. Carlos Ora aparece com 1,23%. Marcelo de Ari com 18,51%. Izete de Janjão, atual prefeita de Gararu, aparece com quase empate. 67,36% dos votos no município de Gararu. Num confronto direto, quando o entrevistador apresenta apenas dois nomes, eis o resultado. Marcelo de Ari, 19,64%. Zete de Janjão, 67,72%. Nenhum, brancos e nulos, 4,20%. Não sabe, não respondeu, 8,44%. Outro, para quem acha que... Quem você acha que vai ganhar a eleição? A pergunta feita pelo Instituto França de Pesquisa. Responderam 2,12 Carlos Ora. Não sabe, não respondeu 11,90. Marcelo de Ari, 18,01. E Zete de Janjão consolidada com 67,97% dos votos. Este é o resultado da pesquisa realizada pelo Instituto França de Pesquisa lá no município de Gararu. É
Aí a minha querida Ângela de Miranda está dizendo aqui, chorei. É emocionante, não é, Ângela? Eu sei que é. Você que já ajudou tanta gente, né? Ao longo da sua trajetória, um assistente social que tem um trabalho incrível. A minha querida Ângela de Miranda, é sobre isso, viu, Ângela? É sobre ajudar pessoas. Agora, chegou sua vez de disputar a eleição. Está afiliada, sim, ao PDT, com legitimidade, estará apta a estar na urna, não é, meu querido Evandro Galdino? Evandro está dizendo que sim. 6, 7 horas da manhã e mais 5 minutos na capital sergipana. Bora intervalo comercial? Chama o intervalo comercial para a gente dar sequência ao Jornal da Rio, primeira edição. Você está ouvindo Jornal da Rio, primeira edição. Jornalismo líder e independente. Rede Rio de Comunicação. Mais músicas que sucesso. Sua nova rádio Rio FM. Agora ficou mais fácil recarregar o seu cartão Mais Aracaju. A Rede Pio está na cidade para tornar o seu dia a dia mais prático. São diversos estabelecimentos que disponibilizam nossos serviços. Acesse pio.com.br e conheça a nossa rede de vendas, com opções de pagamento como dinheiro, Pix, débito ou crédito. Vai usar Mais Aracaju? Escolha a Rede Pio e tenha facilidade no seu dia a dia. Você busca uma experiência gastronômica inigualável? Então venha nos conhecer! Delicie-se com cortes especiais, carnes preparadas na parrilla argentina e um buffet repleto de opções e sabores. Nosso ambiente aconchegante e intimista é perfeito para momentos especiais. Além disso, aprecie frutos do mar e deixe-se envolver pela música ambiente. Sal e Brasa é mais do que uma churrascaria, é uma experiência única. Venha conhecer a melhor da gastronomia conosco! Eu sou o Sérgio Cursino, jornalista, e tenho para você essa mensagem. Chegou a hora de sorrir com confiança, é. A Odonto Excellence, a sua nova clínica odontológica no coração do Orlando Dantas, chegou, gente, para transformar o sorriso de todos nós e toda a gente sergipana, para transformar o seu sorriso, é verdade. Gente, são tratamentos os melhores, são os mais acessíveis para todo mundo e especialmente personalizado para você. É simplesmente sensacional, é diferente, é excelente, é excelência, é acessível mesmo. Agora, me conta só o quanto é importante ter um sorriso radiante. Quer? Não perde tempo, não. É, agenda sua consulta agora mesmo pelo WhatsApp, 799-9880-4800. Vou repetir devagarinho. Agenda sua consulta agora mesmo pelo Zap, 799-9880-4800. Odonto Excellence. Aéreo Tour, sempre inovando para melhor lhe atender. Além de ser a única no aeroporto, você também encontra lojas da Aéreo Tour no Ipersul, Melício Machado, e na Galeria Flora Center, na Hermes Fontes, com a qualidade que você já conhece. Aéreo Tour, com as menores tarifas e os melhores pacotes. Ligue 3214-5656. Aéreo Tour, 23 anos, voando sempre com você em primeiro lugar. Vamos fazer o lado bom da vida? Sua casa no Barra Garden está pronta para você mudar e morar. 2 ou 3 quartos com suíte, mais de 20 itens de lazer e a tranquilidade de viver perto da praia, em um condomínio fechado, com qualidade Selle, na área mais valorizada da Barra dos Coqueiros. Barra Garden, pronto para viver o lado bom da vida. Construção e incorporação Selle. Informações 799-9889-9693. Agora, Minuto Sintese. Somos flores protetores. As crianças do meu país. O Sintese informa as suas filiadas e aos seus filiados que podem acessar o nosso site www.sintese.org.br. A carteirinha digital que garante a sua identificação para o direito à meia entrada em espaços de eventos, cinema, teatro, shows. E também podem acessar a lista de entidades conveniadas para a prestação de serviços com desconto. E se você é professora ou professor e ainda não se filiou, nosso sistema de filiação online está disponível. Acesse www.sintese.org.br
e Felice. Sintese. Somos muitas, somos muitos, somos fortes. Batam palmas pra ele. Batam palmas pra ele. Ele merece. Batam, batam palmas pra ele. Batam palmas pra ele. ZYD 797. 102.3 MHz. Rádio Rio FM 102. Voltamos com o Jornal da Rio, primeira edição. Jornalismo líder nas manhãs. Marcos Aurélio. Já estamos de volta, obrigado a você pelo carinho. Meu amigo Geraldo, da Rua do Acre. Você está na Rua do Acre ainda, Geraldo? Aqui na minha agenda, Geraldo sempre na Rua do Acre, viu? Um abraço para você, obrigado, viu, pelo carinho da sua audiência, obrigado mesmo. Dienes, o cabra já chegou, viu? Você acordou ele cedo, Dienes? Ô, Dienes, você acordou ele cedo, Dienes? Presta atenção no serviço, Dienes. Presta atenção no serviço, Dienes. Acorda, Pigrecinho. Acorda, Pigrecinho. Acorda, meu filho. Você tá dormindo demais. Eu acho. Meu querido amigo Neto Batalha, tá assumindo hoje, né? A Secretaria de Articulação com os Municípios, é a composição, e Neto vai ter a capacidade de articular, de dialogar com os prefeitos e prefeitas sergipanos. No seu lugar, na vaga de deputado estadual, assumirá o querido amigo Luiz Fonseca, irmão de uma figuraça, um dos homens assim que eu tenho uma admiração grande, Venâncio Fonseca, lá do Buquim, 7:11. Olha aqui, ó. Quando eu faço aqui a pergunta, viu, Isaac? Se você estiver ouvindo no rádio, mande a foto lá da 102.3. Sabe quem está ouvindo? Everton Souza. Foi pro PV? Everton Souza foi pro PV? Já tô sabendo, viu? Já tô divulgando aqui. Você já tá no PV, não é? É, eu tô ligado. 7:12. Cadê a vinheta de entrevista? Coloque a vinheta de entrevista aí. Quando chega é assim de monte, ó. Tá vendo aí? É isso aqui, Elisabelle. Muito obrigado. Entrevista. Ah, bom. Deixa eu preparar aqui. Olha ele. Meu amigo Jamison, de Itabaiana, 2004, lembra? Lembra do sonho em 2004, caba velho? Tá lembrado, não tá? É minha amiga Cecília Cacho, Priscila Boaventura. Beijo pra você, viu? Vamos dizer aqui que temos pouco tempo pra tanta entrevista. Hoje vamos ser bem práticos, viu? 7:12. Tá no ponto já, a câmera de Isaac já tá ok? Se já tiver ok, me diga, deixa eu botar ela mais pra cá pra pegar ele mais frontalmente. Deixa eu só mexer ela aqui um pouquinho. Movimentar. Entrevista. Isso. Meu querido Isaac Silveira, bom dia pra Vossa Excelência. Uma honra ter você conosco, viu? Bom dia, Marco Aurélio. Bom dia a todos que acompanham a Rio. Ouvem essa extraordinária rede de comunicação, né? Sempre uma honra e uma responsabilidade ainda maior em estar diante de tantos ouvidos, né? De tantos olhos, porque é transmitido pelo YouTube, então a gente está aqui de coração aberto para poder conversar no tempo que for possível. Isaac, audiência pública para tratar de um assunto muito importante. Olha, é muito importante, Marco Aurélio, e assustador hoje, porque eu uso a expressão assustador, porque hoje às 13h30, nós teremos a presença de alguns advogados, alguns juristas, para tratar de três decisões que foram, usam a expressão mais comum, emitidas pelo Supremo Tribunal Federal, uma do ministro Barroso, em relação a um questionamento feito pelo município, pelo Piauí, outra feita por Rosa Weber, e aí ela deu repercussão geral à decisão dela. Uma outra decisão, agora mais recente, do ministro Nunes Marques. Três decisões de ministros. Sobre o mesmo assunto. Impactam diretamente na estabilidade do servidor público no Brasil. No Brasil. Todos os servidores que ingressaram no serviço público sem efetivo concurso, mesmo aqueles que entraram nas chamadas regras transitórias,
que são as regras ali que estavam em 83. Servidores que faziam parte do quadro Serviço Público do Estado, Município, Estado e União, que foram acolhidos pela Constituição de 88, dizendo o seguinte: esses servidores, não obstante não terem entrado por concurso público, ficam efetivos, ficam estáveis, melhor dizendo, ficam estáveis. Doravante, de 88 para frente, somente só através de concurso recebem o título de efetivos. Então nós temos duas categorias no serviço público: os efetivos e os estáveis, que gozam os dois dos mesmos direitos. Agora a Rosa Weber disse que não. Eles são estáveis, mas eles não podem gozar dos mesmos benefícios dos efetivos. Eles têm que contribuir para o regime geral de previdência do INSS? Do INSS, e devem receber por lá, porque lá é a sua fonte pagadora e recebedora. Aí, meu irmão, aí a coisa enlouqueceu. Por exemplo, o servidor público que tem um salário de 10 mil reais, de 15 mil reais, e que contribuiu, sim, para o regime próprio de previdência dos estados, na esperança de ter, com a garantia, sim, que teria sua aposentadoria pelo menos nesse mesmo valor. Pelo regramento do seu instituto, né, que é o regime próprio, né? A decisão do STF, da Rosa Weber, ela limita até 7.781, que é o teto. Todas as regras estão lá contidas, tanto em relação ao teto da Previdência, quanto também à questão da pensão, porque, veja, os regimes próprios têm algumas regras peculiares, que são específicas. O Estado tem um regramento para os direitos previdenciários, o Aracaju Previdência tem um outro regramento, são muito próximos, mas algumas modificações. Já o regime geral tem chama mais atenção a questão do teto. Veio agora o ministro Nunes Marques e disse: não, veja, os estáveis podem gozar desse direito, contanto que haja um concurso interno. Diga aí. Então, um defensor público que tem, um procurador público, que pega do servente a todos, vai ter que fazer um concurso interno para uma vaga para ele mesmo. A vaga é direcionada, segundo o Nunes Marques, para ele mesmo. Que a Constituição proíbe concurso interno. Exatamente. Então, tá um se existe estará para dentro de coruja, eu nunca comi não, mas vou falar muito. Então é Oliveira que inventou. Se existe, alguém vai ter que comer. Agora, aí que nós fizemos? Mande para Nunes Marques. É. Aí, Rosa Weber já saiu do STF, já se aposentou. O INSS entrou com embargo de declaração à adição de Rosa Weber. Porque o INSS também, como é que eu vou pagar essa conta se eu não recebi? É, como é que vai fazer a compensação previdenciária? O prefeito Edvaldo Nogueira, que é o presidente da Frente Nacional do Previdência, está calado. Está calado. Edvaldo é, sempre conhece, né? Edvaldo, o estilo dele é esse. Para ele vai ser uma beleza, porque sai um monte de servidores da prefeitura, mais de 3 mil, e vão receber pela... Mas ele teria que mandar o dinheiro? Teria que mandar. Eu trabalhei com isso, olha, escute, eu sou técnico... É verdade, você é técnico previdenciário. Existe lá um chamado compensação previdenciária. Recebe o dinheiro. Nós informamos, olha, o cidadão trabalhou 10 anos na prefeitura de Aracaju e decidiu não ser mais servidor público e passou mais 20 anos trabalhando na iniciativa privada. Quem paga o salário dele é o INSS. O INSS falou assim: eu quero os 10 anos. Passa pra cá. Ah, meu irmão. Aí vem a conta gota. Tome um ano. É de taquinha. Depois de 3 anos. Aí vem outro prefeito dizendo: quem pagou por quê? Aí explica. Tá, pronto. E vai me pondo com a barriga. A audiência pública será que horas hoje? Às 13h30. CEPUM, o Univaldo CEPUM vai estar conosco lá. Convidamos o procurador Sidney. Por ofício, né? Não conseguimos falar com ele por telefone. Vou tentar falar com ele hoje por telefone. E vamos colocar isso para discutir, que é importante. Porque o que está segurando a decisão de Rosa Weber, que na minha compreensão é maior que todas as outras duas, é esse embargo de declaração do INSS. O INSS ingressou. As centrais não entraram, o CUT não entrou. Então, achei estranho. Também, a CGT não entrou. E há uma corrente que fala assim: deixe escalado, que é melhor. Melhor para quem? Bom... É melhor para quem? Para o servidor público que tem um salário de 10, de 15 mil, que se isso continuar, vai receber 7 mil. E olhe lá, que é uma média. É melhor para quem? Veja, a expressão, eu acho a maior força que eu já vi na expressão do direito é essa: o direito não protege a quem dorme.
É um fato. Então, se dormir é bom, eu estou aprendendo agora com os juristas. Eu também. Mas fique dormindo que é bom. Então... Isaac, me perdoe pelo felicidade. Tranquilo. De hoje, 7, uma honra, 19, uma honra. Você vai voltar aqui de outra vez para falar sobre política. Isso, amanhã, às 9 horas da manhã, eu me filio com a minha pré-candidata a prefeita, Yandra Moura, e com aquilo que te falei, a União Brasil. Amanhã, confirmado, 9 horas, filiação. Confirmadíssimo. Um abraço, meu irmão. Obrigado. Com a presença do meu amigo André Moura, vai estar lá conosco também. Grande abraço, meu irmão. 7 horas e mais 20 minutos na capital sergipana. Cadê Jamison Machado? Venha pra cá, cara. Venha pra cá, Jamison. Ciboleiro. Ciboleiro da Gema. Senta aqui, terminar o programa, vou lhe dar um abraço, viu? Pra mim é um motivo assim, de muita honra. E muita alegria, meu irmão. Saudade de você. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Muito obrigado pela primeira vez falando aqui. Pô, tô emocionado. Visão linda aqui, ó. Tô encantado com isso aqui. Parabéns a vocês. Parabéns à equipe inteira aí. A honra é nossa. E vamos lá. Jamison, aquele sonho de 2004. Uhum. Dois garotos, né? É. Jamison Machado e Marcos Aurélio. Verdade. Marcos Aurélio chegando em Itabaiana para fazer um rádio diferenciado. É. E Jamison com um sonho. Exatamente. É. O sonho de mudar o mundo. É verdade. Aquele garoto que queria mudar o mundo. Vamos celebrar o Cazuza, né? Foi com o Jamison que eu aprendi que a internet é por cabo. Exatamente. Marcos, são cabos no fundo do submarinos. Oceano. Submarinos. Gente, como assim, Jamison? É. Naquela época, 2004, você já estava com essa visão de mundo. Já. Já. Foi um sonho mesmo. E aí, Jamison? A Itinet depois se expandiu para a Glória. Exato. Era um provedor. A Itinet era um provedor. Nasceu o provedor e um portal. Provedor e o portal. Nasceram os dois. É o jornalismo e a interligação. Isso. Tinha um murinho de recados. Tinha. Ali foi. Hein? Meu Deus do céu. A gente antecipou o Facebook. Foi. Pode. Fomos, foi ou não foi? Sim, literalmente. Literalmente. A gente tinha as mensagens que a galera enviava, isso causava nos políticos. Ave Maria. Isso causou um problema pra gente. Ave Maria. E assim, para que o pessoal se contextualize, né? Marcos Aurélio estava chegando em Itabaiana, uma cidade onde as rádios não tinham opiniões próprias, elas tinham opinião dos políticos, né? E Marcos, assim, sem querer fazer apologia a ele, até porque a gente já se conhece há tanto tempo, não precisa mais. Marcos chegou com um conceito para rádio diferente. Eu sempre falo isso em Itabaiana. Digo, olha, Marcos quebrou o modelo de comunicação na cidade. Ele veio dizendo, olha, eu estou aqui na rádio de Maria, mas se Maria estiver errada, eu vou criticar ela. E aí a galera não entendia. Só que isso fez Maria crescer na época. Você sabe disso. Tanto que resultou em uma eleição. Na eleição dela. Porém, nós vamos citar agora um fato interessante de se falar, que recentemente outros comunicadores voltaram aos costumes antigos e olha o que aconteceu. O fim do grupo de uma era. Isso por falta de comunicação responsável. Eu sempre acho isso. Não quero citar nomes porque não foi um nome só. É. Ninguém ocupar uma única pessoa é uma injustiça. É uma injustiça. Mas você mudou uma era. Lá de rádio. E na época o Luciano era o prefeito. E só não falava porque não queria. Porque não. Machado chegou a falar. Machado, Zé Carlos. Que era o dono da outra rádio. Não, uma mudança geral, né? E eu posso dizer que eu posso me incluir nessa história porque a Itinet começou a implementar esse conceito. Então a sua chegada unificou os dois conceitos. A Itinet falava, não tinha lado, porque eu era empresário, eu não podia me prontificar, né? Porque senão... Era muito cobrado. Demais. A gente não podia se posicionar. Era meio que a população assumia como dela, né? É. A população, isso aqui é meu. Um dia desse mesmo, tinha um político no palanque, a Itinet é nossa, você não tem direito de se posicionar, não. Foi um dia desse. E isso se tornou verdade, né? E se você talvez tivesse continuado... Talvez o rádio tivesse... Eu acho que o rádio, de novo, deu uma balançada. Precisa de comunicadores que entendam um pouco disso. Porque, veja, Jamison, eu sempre digo o seguinte. Eu, Marcos Aurélio, eu tenho lado. Uhum. Eu, pessoal, todo mundo tem lado. Claro. Mas o rádio, uhum, apesar de eu dizer que tem o lado, o rádio aqui, esse espaço, aqui todo mundo fala. Claro, pô. E é preciso que seja dessa forma. O contraditório, você ouviu o outro. Cara, o Garcês, é um ouvinte nosso e está ouvindo o programa... Ele sempre diz, Marcos, parabéns, porque você...
eu posso mandar um áudio criticando você, e você bota no ar. Exatamente. E óbvio, o nome disso é Ombudsman. O nome disso no jornalismo é Ombudsman. É uma coluna em que você escreve criticando o próprio cenário do jornalismo. E isso evolui. Claro. Isso evolui. Isso melhora você. E eu vou reconhecer quando eu estou errado, quando não. Enfim, é sobre isso. Jamson, 7h24. Hoje é um dia corrido para você, né? Que pena, hoje, né? Mas eu vou marcar outra vez, porque você vai chegar mais cedo aqui. Marcos. O que é que nós temos hoje? Que lançamento, que produto é esse que você está lançando? Na verdade, Marcos, a evolução fez parte do nosso projeto, né? Há 7 anos atrás, a gente lançou um produto que hoje é um sucesso absurdo, que foi a IT-TV. A IT-TV é uma TV por aplicativo quando ninguém fazia. Nem Claro, nem Sky, nem ninguém fazia. A internet bolou esse projeto, levou para São Paulo e transformou a TV por aplicativo em uma realidade, há 7 anos atrás. Era tão antecipado, Marcos, porque a gente tem uma coisa de achar que porque nós somos do menor estado da federação, nós somos menores, né? Então, fazer isso em Sergipe é como se... Como assim? Não, quem tem que fazer isso é o cara que está em São Paulo. Não é assim? Só que quando a gente levou o projeto para lá, as próprias operadoras que têm os canais Disney, Discovery, disse, nós não temos contratos para isso. Nós temos que reformular os contratos para entender esse modelo de negócio, que hoje é realidade. Hoje a ITV é uma realidade itabaiana, hoje a ITV é uma realidade no Brasil, Marcos. Vou falar uma coisa bem interessante e rápida. A ITV nasceu para ser um produto da ITNet. Depois a ITV virou uma empresa e a ITNet virou um cliente da ITV. E aí eu entendi que eu poderia fazer outros provedores de outros estados serem clientes da ITV. Hoje a gente está em 22 estados. 22 estados? 22 estados. A coisa mais linda do mundo. Gigante. Um dia eu vou lhe mostrar isso na prática. Você também me deve essa também, viu? Então, assim, então isso abriu N possibilidades, porque a gente abriu um cenário Brasil, que era uma coisa que eu sempre sonhei. E aí, Marcos, eu percebi que o nosso nível, quando eu falo o nosso nível, eu falo da secretária, eu falo dele, eu falo o seu, eu falo o meu. O nosso nível é igual a qualquer nível do Brasil. E a gente sempre, se você chegar hoje numa CNN, você pensa que você é menor do que os caras lá. Não tem jeito, a gente foi educado assim. A gente nasceu assim. Temos essa cultura. Temos, e nós não somos. E nós não somos. Quando a gente bate de tete a tete com eles, a gente percebe que a gente é do mesmo nível. E aí você diz, eu não estou sentado aqui porque ninguém me colocou aqui, mas eu poderia estar sentado aqui. Você poderia estar apresentando o telejornal na CNN tranquilamente. E funcionaria, porque ninguém que está lá é melhor que você. É incrível isso. E eu descobri isso no cenário nacional, fiquei encantado. E aí eu comecei a mexer porque eu queria telefonia celular. Sempre foi um projeto. Eu quero virar um operador de telefonia celular. Aí o cara, como assim virar um operador? Você é maluco? A gente tem Oi, Tim, Claro, gente, isso aí são monstros. Eu digo, sim, mas eu vou para os Estados Unidos, quando eu chego no país, tem 20 operadoras, 50 operadoras. E por que aqui no Brasil só tem... E lá tem a AT&T, que é monstro, tem tantas outras que são monstros lá. A Verde, são monstros, mas tem as menores. E por que a gente não montar uma operadora como essas menores americanas e disputar mercado? E aí a gente começou a estudar e foi um planejamento que durou aí uns 3, 4 anos. Aí fechamos uma parceria, alugamos, fizemos um contrato de permuta aí de negócios com a Vivo no Brasil inteiro. A gente pode usar qualquer torre da Vivo no Brasil inteiro. Então você está com o celular aqui, aí você vai para São Paulo, você se conecta, você vai para o Rio, você se conecta, qualquer lugar. Viajei para a Europa, para um evento em Barcelona, comprei uma participação de utilização internacional, saindo do Brasil, você pode usar fora do país, entendeu? Então, assim, montamos a Brasmóvel. Brasmóvel. Exatamente. Cadê o convite? Traga ali. Inclusive, eu trouxe um convite para você. Eu quero que você abra aí enquanto eu falo. A Brasmóvel é uma operadora genuinamente brasileira, construída com o mesmo potencial das grandes, até porque usa elas como ferramenta. Né? Então não muda, a qualidade não muda, não tem, o que pode melhorar e o que deve melhorar é o atendimento, porque quando você precisar de um atendimento é humanizado, você tem um atendimento mais humanizado. E aí nós montamos o chip, isso é uma réplica do chip que nós vamos apresentar lá no dia do evento. Quinta geração, Brasmóvel. Já nascemos quinta geração, entendeu? E Marcos, é um projeto brilhante e a gente lança... Isso é o 5G. Isso é o 5G já. Ela é toda 5G, a não ser que alguma torre que a gente chegue da Vivo em algum lugar não seja mais 5G, ela vai conectar do mesmo jeito, certo. Não vai deixar de funcionar. E aí a gente está fechando com outras operadoras, outras parcerias, lugares que a Vivo não pega, entendeu? Então, assim, a gente está construindo um cenário para ser uma operadora diferente.
eu posso pegar o meu número e fazer a portabilidade para a Brasmóvel? Gasta 15 minutos. Se, é, a depender da operadora, gasta só 15 minutos. Você já sai com o número Brasmóvel. E o que é melhor? Quer que eu diga? O que você paga hoje, você vai pagar mais ou menos a metade do preço. Por quê, James? Que mágica é essa? Você imagine a estrutura de uma grande empresa, quanto ela tem de investimentos e de custo e disso para manter aquele projeto e como a gente sai enxuto. Como a gente sai enxuto, o nosso custo... Se eu pegar custo, o meu número de telefone, isso, que é de uma operadora, exatamente, e decidi fazer a portabilidade para a Brasmóvel, eu já faço. Aqui já está... Olha tá em cima, aqui onde fica o nome. Brás. Viu? Brás, 5G. Tá vendo? Fala com quem vai fazer a portabilidade. Depois do dia 3, você vai pro evento. Bom, eu tô lhe convidando. Eu quero estender o convite a todos aqui da rádio. Vocês estão convidados. Vai ser um evento muito bonito. É, vai ter algumas surpresas lá, vai ter algumas coisas assim diferentes. Vai ter um ótimo buffet, que é o menino Tabana, acho que é Fábio, como é o nome? Como é o nome? Mundo da Fantasia, que é o melhor buffet do estado de Sergipe hoje, fazendo dia a ele. Vai, toda a equipe da gente vai estar lá, a gente vai fazer um evento lá no Tobias Barreto. Eu acho que é o ápice que eu poderia imaginar da minha vida. Para mim não era estar no teatro em São Paulo, era estar no teatro, no maior teatro construído por um dos grandes homens do nosso estado. Nós sabemos disso hoje. Sim, sem dúvida. Nós até questionávamos na época, lembra? Mas hoje a gente sabe. A importância disso. A importância, claro. E nós construímos tudo isso, Marcos, para mostrar uma sociedade sergipana. Inclusive, vai estar um cara lá que ele vai falar sobre essa autoestima que nós temos que ter. Eu comecei falando isso para manter essa autoestima, que a gente nunca mais sai do nosso estado imaginando que nós somos menores e que aqui nós podemos construir uma grande nação. O nosso estado é um estado que tem 3 rios gigantes, pô. Tem lugares que não tem nem rio, nenhum. Petróleo. Nós temos tudo. Gás. Isso aqui. Meu Deus, gás. Nós temos tudo, pô. Um estado, se fosse um país europeu, era trilionário. E o Victor Hollenberg, que é o secretário de Desenvolvimento Econômico de Aracaju, ele trouxe uma pesquisa. Uhum. E o item em que o estado de Sergipe mais pontuou, é uma pesquisa nacional, uhum, mais pontuou foi empreendedorismo. A capacidade que os sergipanos têm... Brasmóvel. Brasmóvel. Brasmóvel está aqui, na então sua você mão. Acaba de conquistar mais um cliente. Aí, a partir do dia 3 nós vamos falar sobre isso. Vamos fazer a portabilidade e, porque eu confio no seu trabalho. E eu vou dizer uma coisa a você. E é isso que eu penso. Sabe por quê? Porque mais na frente a Brasmóvel vai ter receita suficiente para ser patrocinadora do jornalismo do nosso estado. Tudo sem isso, dúvida. Tudo isso é uma rede que interliga, Marcos. Se sinta convidado, quero estender o convite a Teixeira. Eu não consigo ver Teixeira mais. Teixeira, Cabavel. Não consigo São ver 8 Teixeira. São 8 empresas que ele administra. É, eu sei disso, Geraldo, porque eu cuido Geraldinho. De 3 hoje. Eu cuido de 3. Eu me lembro de Teixeira quando a gente falava... Eu me lembro de uma entrevista que eu dei junto com o Teixeira, que é brilhante. Se ele estiver ouvindo agora, ele sabe. Uma entrevista linda, nós dois demos juntos. Que a gente falou sobre comunicação, a gente falou sobre o futuro político do nosso estado, da nossa cidade, porque Teixeira é para mim itabaianense, não é de outro lugar. Estou mandando um abraço para você. Estou aqui no seu ambiente, muito feliz por você ter conquistado o que você falou lá, que você sonhou para você. Disse, eu tenho um sonho de ter uma rede de comunicação. Ele falou isso para mim, você tem uns 15 anos. Então, assim, cara, parabéns pela sua conquista. E estou estendendo o convite a vocês. Tem uma turma muito importante ali para falar. E eu vamos falar assim. Me convide de outras vezes para a gente falar um pouco convocado. Mais. E você está convocado também para conhecer a ITV, que você vai achar linda. Ó, tem uma sala de programadores, eu dizia aqui a vocês. Você sabe que eu tenho um sonho, né? Uhum. Você sabe que eu tenho um sonho. Certo, né? Tem. Eu sei, mas não fale desse sonho, não. Ei, tem uma sala de programadores, não levante mais isso. Tem uma sala de programadores que tem uma beliche dentro. Uma o quê? Uma sala de programador. Tem uma beliche. É, eles trabalham sentados na beliche de lá. Tem um Harry Potter na parede, tem no seu... É a coisa mais linda do mundo, entendeu? Você tem que conhecer. Só não é mais lindo do que Julinha e a outra filha. É, minhas filhas vão estar lá no evento. Vou lhe apresentar as duas. Que quando você conheceu, estavam engatinhando. Hoje está uma mulher, quase uma mulher. E a pequenininha que você vai cantar. A pequenininha diz, papai, eu quero saber onde é a minha sala. Eu não sei, mas eu não aprendi ainda não, mas eu sei que chefe é uma coisa importante. Garoto, muito então, obrigado. Beijo grande a você. Quero você lá. Eu faço uma questão... Eu vou esperar esse abraço. Eu vou te dar. Obrigado. Tenho certeza disso. Valeu, um abraço a todos os ouvintes. Equipe, tchau. Um grande abraço, obrigado a todos vocês, viu? 7h34, intervalo comercial. Sergipe é grande. Sergipe é muito grande. Intervalo comercial, no retorno. Até. Transtorno do espectro autista.
aqui neste programa tem espaço. Nós vamos discutir exatamente sobre esse tema. Tanto só. Você está ouvindo Jornal da Rio, primeira edição. Jornalismo líder e independente. Rede Rio de Comunicação. Mais música, sim, informação. Essa é a Rio e eu sempre Rio FM. Atenção, atenção, comunidade escolar. O processo de cadastramento e recadastramento começou. De 1º de fevereiro até 28 de junho, você pode fazer o recadastramento, caso tenha o cartão Mais Aracaju Escolar, ou solicitar a primeira via para usufruir da meia passagem no transporte coletivo. Separe os documentos e faça o processo, que é prático, simples e totalmente online. Acesse aracajucard.com.br. Mais Aracaju, feito para você, sempre com você. Você busca uma experiência gastronômica inigualável? Então venha nos conhecer! Delicie-se com cortes especiais, carnes preparadas na parrilla argentina e um buffet repleto de opções e sabores. Nosso ambiente aconchegante e intimista é perfeito para momentos especiais. Além disso, aprecie frutos do mar e deixe-se envolver pela música ambiente. Sal e Brasa é mais do que uma churrascaria, é uma experiência única. Venha conhecer a melhor da gastronomia conosco! Aéreo Tour, sempre inovando para melhor lhe atender. Além de ser a única no aeroporto, você também encontra lojas da Aéreo Tour no Hipersul, Melício Machado e na Galeria Flora Center, na Hermes Fontes, com a qualidade que você já conhece. Aéreo Tour, com as menores tarifas e os melhores pacotes. Ligue 3214-5656. Aéreo Tour, 23 anos, voando sempre com você em primeiro lugar. ZYD 797, 102.3 MHz, Rádio Rio FM 102. Rio FM. Voltamos com o Jornal da Rio, primeira edição. Jornalismo líder nas manhãs. Marcos Aurélio. Já estamos de volta, agora são 7h37. Como eu tenho dito, esse programa, eu tenho a felicidade e o orgulho de abrir espaço para temas. A política funciona aqui, a política percorre esses microfones, eu sou da política, eu tenho orgulho de ser da política, trabalhei na política e continuo atuando, mas eu não ficaria satisfeito se não abrisse o programa para debates que, de fato, interessam você diretamente à sociedade. E esse tema, TEA, transtorno do espectro autista, me interessa sobremaneira, por vários motivos. Por uma questão humana, porque eu tenho um sobrinho que é autista, eu sei o dia a dia da minha irmã e sei o dia a dia das mães, dos pais, que recebem, né, esses anjos aqui na Terra. E o carinho que vocês têm para cuidar. Faço o registro e lamento profundamente que 85% dos homens... 78% dos homens são covardes. São frouxos. Não assumem a vontade de Deus. E deixam as mães cuidando dessas crianças. Eles são covardes. Isso é covardia. Amar é amar. Tá? Só isso. Minha querida Aline Andrade, que eu conheci no evento lá do Ed Sergipe, ela é mãe de autista. E, assim, figuraça. Fantástico. Meninas, sejam muito bem-vindas, Cecília, Priscila e Isis Bacelar. Sejam muito bem-vindas. Abrir essa discussão, fique à vontade, minha querida Ana Cecília Castro. Aproxime-se mais aqui, bom dia. Agradeço muito o espaço. É uma honra estar aqui no seu programa novamente falando sobre esse tema, né? Que é um tema que é muito afeito à nossa realidade, ao nosso dia a dia, ao nosso cotidiano aqui de mães atípicas.
Nós estamos nessa semana comemorando, entre aspas, né, o Dia Mundial da Conscientização sobre Autismo. E esse ano a gente agradece muito que a gente possa falar aqui no seu espaço, no seu programa, mas nesse ano a gente não tem muito o que comemorar. Infelizmente é um dos anos mais tristes, eu acho, dos últimos... Essa data se comemora desde 2007, né? Eu sou mãe com diagnóstico do meu filho desde 2019, acho que Priscila alguns anos antes de mim, mas é o ano mais triste que a gente tem para tratar sobre o assunto, porque a gente tem pautas muito relevantes aí sendo discutidas sobre plano de saúde, dificuldade de atendimento no SUS, acesso ao diagnóstico e educação, especialmente, né? Essa semana passada a gente teve uma consulta com o médico do meu filho né, pelos privilégios que a gente tem, graças a Deus, mas é um consulto que a gente teve lá em São Paulo, e o médico falando que é uma realidade que a gente encontra aqui, encontra em São Paulo, encontra qualquer lugar, são as barreiras de acesso à educação. E numa situação que a gente passou juntas, eu li um trecho de uma manifestação que o Ministério Público aqui de Sergipe proferiu num processo em que a promotora fala, a procuradora, né? Promotora em substituição à procuradora, que é um processo que está no segundo grau, fala que educação é um projeto de autonomia e felicidade. Então, se a gente está buscando educação para as crianças, para elas terem, alcançar essa autonomia, quando a gente fala de crianças, de pessoas com deficiência, ela fala genericamente pessoas com deficiência, é uma questão de humanidade você buscar que elas tenham essa autonomia. E você só vai ter acesso a essa autonomia se você tiver acesso às terapias. E especialmente às terapias dentro do ambiente escolar. Se a gente não tiver... e aí, terapia no ambiente escolar não é só ter professor de apoio, não é só ter um funcionário da escola que fique lá com aquela criança, mas é ter terapia mesmo, é ter água na escola. E a gente está aqui para poder falar um pouco sobre isso, porque é uma realidade muito dura e difícil, que a gente está encontrando cada dia mais barreiras. Em vez de a gente derrubar essas barreiras, a gente está encontrando cada dia mais barreiras. Em vez de a gente estar aqui informando... Os avanços, pelo contrário, conquistas, este ano vocês entendem que houve regressão. Regressão, com certeza. Na verdade, Priscila? Bom dia a todos os ouvintes, muito obrigada. Uma honra conhecer você, estar com você pessoalmente. O prazer é meu, a gente sempre se falando pelas redes sociais, né, telefone. Isso. E agora presencialmente. E não posso deixar de agradecer esse espaço, porque autismo é muito presente, né, mais presente do que muita gente imagina. Vindo para cá, a gente estava conversando que hoje você não pode falar de autismo em lugar nenhum sem que alguém diga que tem alguém na família. Impressionante. Nesse encontro lá na UED Sergipe, agradecer aqui ao Lincoln e a sua esposa, Anne, no coffee break, a gente começou a conversar e surgiu o tema, aí eu disse, eu sou mãe de autista. Aí olhamos, ela me deu um número, não sei se vou... A cada 36 crianças... Uma a cada 36. Uma a cada 36, é isso? Isso. Uma a cada... E aí surgiu a pergunta, mas espera aí, é algo novo? Não. Não. Hoje, o novo, o diagnóstico é esse olhar, mas já existiam os autistas? Meu pai faleceu ano passado, mas ele tinha um diagnóstico de autismo, então ele faleceu com 72 anos, o diagnóstico dele foi na terceira idade, mas ele sempre teve aquelas características do autismo, a gente só não sabia que era autismo. Foi concursado, era delegado de Polícia Federal, e aí precisou ter um neto autista para que tudo se desenrolasse, né? A ciência hoje ela colocou o olhar, a sociedade, vocês, através disso, as mães, os pais também, aqueles que se respeitam, começaram a fazer movimento, as pessoas estão se identificando. Espera aí, eu tenho esses aspectos. Aí faz o exame e identifica-se. É sobre isso. Isso, eu sou uma pessoa com TDAH, tive diagnóstico no ano passado e hoje muita coisa se explica na minha trajetória de vida, as dificuldades, as barreiras que enfrentei. E as necessidades de suporte, porque eu também tenho necessidade de suporte em algumas áreas. Então, é muito interessante que hoje esse acesso ao conhecimento, né, as redes sociais, internet, possibilita para a gente ter um outro olhar, né? E, inclusive, assim, eu sou muito grata a todas as mães que vieram antes de mim, né, que abriram todas essas portas para que a gente hoje possa falar sobre isso aqui na sua rádio, por exemplo, né? Então, eu quero só chamar a atenção para esse número que você falou, uma a cada 36. Então, quando a gente pensa uma a cada 36, a gente pensa que hoje, no baixo, a gente tem um aluno autista por sala de aula. No baixo. Em média. A prática mostra o contrário, que a gente tem muito mais do que isso. Tem muito mais que isso. Por quê? Isso porque é o número baixo. Porque essa contagem, ela não envolve todos. Essa estatística, ela foi feita com pessoas de 1 a 17 anos. Então, ela desconsiderou pessoas que têm diagnóstico tardio, desconsiderou uma série de graus de suporte maiores em que ainda não se tem ideia de que aquilo pode ser autismo também, né? Então, assim, não se considera toda a amostragem, né? Então, a gente está diante de
ponto. Então, e aí quando a gente pensa, por exemplo, no, na questão do autismo e dos níveis de suporte, todo autista vai precisar da terapia na escola? Não, não vai. Mas aquele que precisa, ele precisa. Tem que ter. Exatamente, ele tem que ter. Então, por exemplo, Isis, a gente tem uma relação íntima nesse assunto, porque ela é analista de comportamento do meu filho e ficou por 2 anos na sala de aula com ele, né? Dois anos e meio, mais ou menos, dentro da sala de aula com ele. Acompanhando. Mas ela não estava lá para dar comida a ele, até porque ele tem muita autonomia para isso. Ela não estava lá para levar ele ao banheiro, não. Ela estava lá para ajudar ele a estar naquele lugar, a ele se autorregular naquele lugar, a ele conseguir fazer coisas que ele não consegue sem a presença. Naquela época sem a presença dela e hoje sem a presença de quem está. Ele já faz, de forma autônoma, hoje ele já faz. Algumas coisas sim, porque foram habilidades que foram adquiridas. Então, por exemplo, eu tenho um filho, e isso é muito importante, porque até a camiseta que a gente está escrevendo está dizendo... Todo autista é criança, nem todo autista é do gênero masculino, mas quem está no espectro autista é sempre uma pessoa. Uma pessoa, exatamente isso. Então, por exemplo, eu tenho um filho que ele não falava e que ele não olhava para mim. Ele não olhava para mim. Hoje eu tenho um filho que fala, que olha para mim, diz que me ama e tem amigos. Isso é incrível, isso é sensacional, isso é ciência. E aí como é que pode alguém não permitir o acesso de uma terapia numa escola? Gente, eu me arrepia porque a gente está falando de criança. Quando você empreende com criança, o mínimo que você tem que ter é empatia por uma criança. E aí você simplesmente fecha a porta e fala, não, aqui não entra. Não tenho. A gente tem um depoimento lindíssimo nas redes sociais que rodou esse fim de semana, que eu vou falar publicamente para uma pessoa que eu adoro, da doutora Natasha, uma pediatra, contando toda a dificuldade que ela passou para ter acesso a alguém para ajudar. E eu também. Precisa, inclusive, mudar de escola, né? Ela precisou mudar de escola. Eu não, eu judicializei aqui minha advogada, aqui a terapeuta. Eu judicializei esse relatório que ela está falando do Ministério Público, é do processo do meu filho. Que fez todos nós chorar. Tem noção da dor que é para uma mãe confiar de deixar um filho numa escola e aquela escola fechar a porta e dizer o tratamento do seu filho não passa por aqui? Isso é de uma crueldade que não tem tamanho. Sabe por quê? Porque eu tenho medo de cachorro. Eu tenho um cachorro, eu tenho a Amy, mas eu tenho medo de cachorros maiores. Eu tenho medo. Enfim. Okay. Tudo bem. E aí hoje, se eu viajar no avião e alguém do meu lado tiver necessidade de suporte de um cão de suporte ou de um cão guia, eu vou ter que segurar minha onda e vou ter que viajar do lado. É o respeito ao outro. Exatamente. É sobre isso que a gente está falando. Né? É sobre isso que a gente está falando. Então vai ter que ter uma lei específica, parece que sim, dizendo terapeuta entra na escola. Isso não precisa. O Estatuto da Pessoa com Deficiência, ele deixa muito claro que não conceder, não fazer adaptações razoáveis e não entregar tecnologias assistivas para que pessoas com deficiência exerçam direitos e liberdades fundamentais é discriminar alguém. Você está tirando... É crime, exato. Então, assim, poxa, isso é crime. A gente precisa chamar os agentes públicos para falar exatamente... Gente, isso é crime. Ô, fulaninha, você não vai abrir a porta para a escola? Chama a delegacia, chama a polícia, 190. Porque isso é crime, exatamente. Mas parece que não, a gente tem que desenhar. Quantos anos tem esse processo? Desde 2021. Doutora Isis Bacelar, deixa eu virar aqui a câmera para a senhora. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Ao Jornal da Rio, neste programa, neste espaço. Esse tema é pauta garantida. Na hora que a Cecília, que a Priscila, qualquer pessoa... O vereador Isaac esteve aqui, lembra? Com duas mães. Com duas mães. 35 anos, a filha dela. E ela, depois do programa, a gente começou a conversar e ela tratava a falta de informação. A necessidade que se tem de prestar informação. Uma jovem de 35, uma moça de 35 anos, ainda sendo tratada como uma criança. E aí a doutora... Fugiu o nome dela agora. Simone, minha querida Simone. Maravilhosa. Excelente profissional. Especialista. E ela disse, mãe, tá errado. Sua filha é uma moça. E como moça, deve se comportar como moça. A senhora precisa ter... Mas aí, a ausência do Estado. Quando a gente tem uma condição mínima de oferecer uma condição, seja judicializar alguma coisa, seja um tratamento, ok, e enfrento as barreiras. E quando não se tem? Elas estavam aqui, vieram aqui para buscar o transporte. Que uma van levava para o Ciras
e a Secretaria de Estado retirou. E as meninas precisavam, os meninos e os meninos, as moças e os rapazes precisavam ir de ônibus. É um ambiente diferente. Elas estavam acostumadas à van. Muda o ambiente do autista, cria-se um trauma. Cria-se uma reação. Análise comportamental. Doutora Isis Bacelar. Bom dia. Bom dia. A senhora vai vir aqui num programa especial para falar sobre isso. É ótimo. Análise do comportamento é uma ciência, né? Já há muito tempo tá por aqui entre a gente. Ela vem se mudando bastante. Antigamente, análise do comportamento não tinha uma boa... Não era tão uma boa referência, porque ela tinha uma abordagem de querer mudar as pessoas, né? De querer mudar aquele indivíduo para o que seria uma pessoa típica. Padrão. Hoje em dia, um padrão. Exato. E hoje, né, já há uns anos para cá, não é isso que a análise do comportamento ela traz. O que ela traz é a ideia de trazer benefícios, né, ao indivíduo, né? No caso, se a gente estiver falando de autista, trazer benefícios, abrir portas, como a Priscila e a Cecília falaram, ensinar o que é para aquele indivíduo de importante. A partir dele, exatamente. Ter um olhar de empatia, de respeito. Não é modificar, né? Tornar aquele indivíduo que é atípico num indivíduo típico, né? Então, dentro do diagnóstico, por exemplo, de autismo, você tem algumas estereotipias. Às vezes, o balançar das mãos, do corpo, olhar lateralizado. E antigamente, achava-se que isso teria que ser cortado, né? Teria que ser... erradicado do comportamento do indivíduo. E hoje não é o que a gente faz. Hoje a gente quer permitir que aquele indivíduo seja ele mesmo. Seja o que ele quer ser ou o que ele quer mostrar a gente, né? E o que a análise do comportamento faz é trazer esses benefícios, trazer conhecimento, trazer informação e dar àquele indivíduo o suporte necessário para que ele possa viver a vida dele a mais feliz que seja. Então, acredito que a ideia no final é essa, né? E quando se fala em ABA e análise de comportamento na escola, é o mesmo, é com o mesmo intuito. É para que a gente tenha Joaquins, Gabriels, Antônios, que possam viver uma vida dentro do ambiente escolar, por exemplo, entre outros ambientes, é claro, também, né? Sem precisar ter o tempo todo alguém ao lado, caso em algum dia, né, ele não precise mais, mas que tenha alguém que às vezes tenha que falar por ele, diga, ó, agora não é hora, ele precisa ficar um pouco quieto, ele precisa observar os sinais, ele não tá bem, sabe? É trazer autonomia e trazer independência para o indivíduo, né? Então, a análise do comportamento na escola, ela tem esse intuito. Não tem o intuito de como as pessoas dizem, de deixar a criança, né, o adolescente dependente. Tem muitas pessoas que falam de uma forma até pejorativa, um pouco até discriminando, né, chamam de muleta, né, como, o terapeuta como muleta, não é isso. O terapeuta, ele tá no ambiente escolar para proporcionar independência e autonomia, né, o intuito é que um dia a gente não precise estar lá, mas se precisar ficar por 3, 4, 5 anos, estaremos lá por 3, 4, 5 anos. Se daqui a 5 anos não precisar mais, eu sei que eu saio da escola deixando meu aprendiz... caminhar preparado para a vida, exatamente. Da mesma forma que uma professora de matemática, uma professora exato, de português, exatamente. É preparar essa criança, este ser humano, para a vida. Exato. Isso é fundamental. É. O tema autismo entrou também na minha vida através de um filme, Temple Grandin, norte-americana, sim. Né? Autista, e que revolucionou o mercado da carne no mundo, melhorou a qualidade da carne. São seres humanos inteligentíssimos. A característica que eles têm é foco, potencialidade em um item. Né? E ela passou a observar, ela é muito observadora, e passou a observar o movimento do rebanho na hora do abate. Ela identificou, eu assisti esse filme, eu assisti umas 3 vezes. E cada vez que eu assisti, eu ficava mais fascinado. Tanto que, quando eu encontro com mães, pais, que têm filhos autistas, a ideia inicial que é colocada para esses pais é de que é um cuidadinho. Vocês encaram, vocês sabem o que é isso? Aquele olhar de, oh, coitadinho. Gente, não. Sabe de nada, inocente. Sabe de nada, inocente. E aí você busca identificar o que é que você sabe fazer. O que é que você mais gosta de fazer.
É sobre isso. É, também. Quando você trabalha, hoje eu tenho, por exemplo, eu trabalho muito com adolescentes e jovens adultos. Então, a gente tenta ver, por exemplo, pensar em habilidades vocacionais. Né? É, a gente tem aprendizes que, nossa, pintam, talvez não saibam matemática, nada. Mas a pintura mas, é um artista. Nossa, um artista. Uma que faz quebra-cabeça, que tava até me cobra, tia Isis. Você... Cadê o quebra-cabeça novo? De 1.000 peças, tem 2.000, caso 3.000 peças, isso, sabe? Na internet, aquele cubo mágico. Exato. O cara bateu, o garoto bateu um recorde 3 segundos. Exatamente. Então, 3 segundos. Antes você olha assim, para o ser humano, é impossível. Ele foi lá e esse ser humano foi lá e fez. Exato. São extraordinários. É ver as potencialidades do ser humano, né? É, talvez eu mesma, em questões de química, física e matemática, preciso me esforçar. Química e física, eu sempre fui cobra. É. Sempre fui cobra. Sempre passei me arrastando. Exato. Sempre passei me arrastando na média 5 e olha lá. Mas aí você encontra em você suas potencialidades, né? Comunicação é uma delas, né? Então, por que não ver desta forma pessoas... É sobre isso. Exato. É sobre isso. Então, a gente vê a potencialidade do outro. Esse olhar comportamental é você observa, identifica, só... É, eu acho que não é só o identificar, mas é expor, trabalhar, mostrar. Exato. É acreditar que o outro, como eu, também pode, né? É, então, se você apresenta um tipo de brincadeira, um tipo de atividade, um tipo de conteúdo e você percebe que não é aquilo que aquele indivíduo está se identificando, vamos apresentar outros, vamos mostrar outras coisas. Adaptações, né? As adaptações, fazer adaptação. Talvez ele não esteja sabendo porque não está bem adaptado para ele. Porque não é só uma questão de letra, mas é a forma que aquela atividade está se comunicando, não seja o suficiente, não é a forma que eu aprendo, sabe? É como a gente, nem todo mundo aprende visualmente, alguns aprendem, né? Eu dou um exemplo trazido aqui pela Simone. Uhum. Pela Simone. Ela foi com uma viagem à Europa, e teve uma crise de apendicite. Lembra que ela contou aqui? Uhum. Nessa crise de apendicite, ela foi internada. Ela disse, Marcos, o meu inglês não é muito difícil. E ela, sozinha, a irmã dela estava, mas a irmã precisava sair. E daqui a pouco, chega a enfermeira, em inglês, ela não entendia nada, e ela começou a ficar apavorada. Medicamento, ela disse, eu tenho alergia a isso, posso ter alergia a aquilo. Ela não conseguia entender o que a enfermeira estava colocando. E aí a enfermeira dizia para ela apertar e ela apertava, só que era uma bomba de morfina, então ela estava cada vez mais agitada por causa da bomba de morfina. Se eu desço hoje em Tóquio e se eu não tiver um intérprete ou um telefone aqui, eu vou ficar como? Eu vou ficar apavorado. Questão de alimentação. Tudo, você está em outro país. É ignorância. Eu fui para a Alemanha, não sei falar alemão. Para mim foi o lugar que eu me senti mais ignorante. É sobre isso. É quando você identifica uma pessoa com aspecto autista, você precisa compreender isso. É um ser humano e que tem algumas limitações determinadas, como eu tenho, como todos nós temos. E que é preciso. Aí, quando a senhorita diz que espera um dia não precisar, eu vou só corrigir. Espero que todas as escolas, tenham profissionais de análise comportamental. Exato. Sim. Nossa, é uma utopia. É necessário. A gente chega aí. É necessário. É necessário. Mas mais do que isso, mesmo que a escola possua essa equipe, ela tem que estar conectada com a equipe que acompanha fora da escola. Fora da escola. Né? Então, não é exatamente. Por quê? Porque existe um programa terapêutico a ser desenvolvido. Sim. E ele não pode ser contraditório, né? Temos que estar todos falando a mesma língua. Inclusive, falando sobre potencialidades, esse é o tema da campanha desse ano. Isso. Do autismo, que é você comparar, você não vai pedir para um peixe escalar uma árvore, porque essa não é a potencialidade, e a capacidade do peixe. Então, a gente compara um peixe com outro peixe na sua capacidade de nadar. Então, a gente compara outro animal com outro animal da mesma espécie na sua capacidade de fazer aquela coisa. Então, você, o autista, vai ter, nisso você vai ter vários níveis de suporte, mas eu gosto sempre de dar esse exemplo. Tem um autista do Rio de Janeiro que eu sigo nas redes sociais, eu não conheço, mas ele já é uma pessoa adulta, né? E ele tem nível 3 de suporte, ele depende dos pais, da mãe idosa, até para auto-higiene. Mas ele sustenta a família com os desenhos dele, ele não fala nada. E ele sustenta a família. Então, é sobre isso, é sobre dar as ferramentas para que essa pessoa seja produtiva, né? Estamos falando de cérebros que funcionam diferentes, mas que têm o mesmo potencial do outro que funciona, né? Padronizado. Uma pauta que, já que estamos encerrando o programa, né, Marco Aurélio? Mas uma pauta para deixar aqui aberta a discussão,
já que a gente está no mês de conscientização, é a questão do reconhecimento da profissão das acompanhantes terapêuticas. Isso. A análise do comportamento ela é baseada numa estrutura de aplicação desse programa, que depende da pessoa que desenvolve o programa, que é a analista do comportamento, depende de uma pessoa que vá ali fiscalizar o dia a dia da aplicação, mas a gente precisa do reconhecimento de uma profissão que está aqui na ponta, que são os profissionais que atuam na aplicação dos programas desenvolvidos pelos analistas. São os acompanhantes terapêuticos, são essas pessoas que estão lá na escola aplicando o programa, que estão acompanhando essas crianças, que estão na minha casa, na casa de Priscila, na clínica, acompanhando esses programas. Na escola, isso. E é uma profissão que ela ainda não tem reconhecimento, não existe lei reconhecendo essa profissão, a gente tem aberta essa discussão, a gente levou essa pauta até a deputada Catarina, ela acolheu do gabinete, ela está estudando a possibilidade de apresentar um projeto de lei para debater o reconhecimento dessa profissão, mas mais do que isso, recentemente a gente teve a aprovação do projeto que reconheceu os musicoterapeutas, né, como uma profissão. Musicoterapia também é uma profissão que atua como terapia para crianças e pessoas com deficiência e especialmente com pessoas com transtorno do espectro autista, mas essa pauta dos acompanhantes terapêuticos, eu digo que é a pauta de 2024, essa é urgente e a gente está com muito problema sobre isso com os planos de saúde. Então, tanto no ambiente escolar quanto em relação aos planos de saúde, esse é o tema 2024. A gente precisa... Ambiente escolar e plano de saúde. Transpor. Dois desafios. Isso. Tem dois áudios que eu recebi aqui. Coloque no ar, por gente, esses dois áudios que eu mandei para você. Bom dia, Marcos. Bom dia a todo o pessoal que acompanha o Jornal da Rio Primeira Edição. Eu tenho um filho, né, como todo mundo sabe, como todos nós colegas da imprensa sabemos. Tenho um filho de 2 anos e 9 meses, Arthur. E nós descobrimos que ele é autista. Ao início foi um grande choque, porque tem algumas peculiaridades comportamentais que nos fazem despertar um pouco de preocupação. Mas a questão do hiperfoco e a questão das habilidades elevadas realmente são coisas interessantes a serem consideradas. A exemplo, meu filho conta até 30 e ele não sabe operações de matemática, pelo menos isso não foi ensinado no colégio, ele é aluno de maternal, está aprendendo ainda o ABC. Mas ele pega um ábaco e faz conta, ele soma e subtrai utilizando a quantidade de pedrinhas do ábaco. Então, a gente tem buscado tratamento, óbvio, tem buscado dar o máximo de qualidade de vida para ele. É algo que preocupa, mas não é... A criança autista, ela não é anormal. Ela é uma pessoa diferente no nível de superdotação. Então, a gente preocupa, né? Na verdade, a gente preocupa, mas ao mesmo tempo eu fico feliz, porque eu sei que eu tenho uma criança extremamente inteligente que... Para mim, é o melhor menino do mundo. Então, fico muito feliz de ter meu filho autista e que tanto já tem me trazido alegrias. Bom dia a todos. Bom dia, equipe da Rio FM, ouvintes. Estou muito orgulhosa de vocês estarem tratando desse assunto. Sou mãe de um autista de nível moderado, João Vitor, com 35 anos. E sempre digo que ele é capaz. Então, assim, hoje ele faz as atividades dele, mesmo com 35, ainda faz terapia. E aí a gente trabalha muito a comunicação expressiva e receptiva, porque é uma coisa muito comum deles quando eles crescem. Mas, assim, os desafios são grandes. Hoje o desafio também é o relacionamento, o querer namorar, o querer sair. Então, assim, o autismo cresce, a criança cresce, vai virar o adulto. E é um assunto muito, muito bom, muito amplo. Parabéns a todos vocês, parabéns à equipe que está participando aí do evento com você. Marco Aurélio, parabéns. Eu sou muito sua fã. Um beijo grande, um dia iluminado para vocês. Doutora Simone. Doutora Simone. Incrível. Meninas, muito bem-vindas sempre. Aquela entrevista com vocês sobre o tema. Priscila, você também, a porta está aberta, Cecília sabe disso. Este espaço é para isso. Muito obrigada, muito obrigada. Precisamos muito falar sobre isso. E aqui. E não só no mês de abril. Não, todos os dias, toda semana, vocês têm espaço aqui, pode contar. A agenda para vocês está aberta. Obrigada. Ok? Beijo grande, Cecília, obrigada. Priscila e Isis. Beijo a todos vocês, obrigado pelo carinho da audiência, viu?
Simone, um beijo, viu? Obrigado. 8:04. Vocês já encontraram o Padre Budi. Marinho, vem pra cá, venha. Vem pra cá, Marinho Diva, venha. Bendito sois entre as mulheres divinas e maravilhosas. Bom dia. Mês de abril chegando. Eu já comecei com o Rogério no País do Forró. Aí outra coisa. E não é mentira, não. É primeiro de abril e não é mentira. Não, não. É mentira. É o contrário. Vamos aqui terminar com o Rogério? É, e aí? Rapaz, que maravilha. Parabéns pelo trabalho, pelo belíssimo trabalho que vocês fazem. Estava acompanhando. E também acompanhando a entrevista de Jamison. Eu queria ter dado um abraço em Jamison. Quando Jamison falou e citou que vocês mudaram a forma de pensar do rádio, eu mudei lá em Itabaiana a forma de FM, que foi ao mesmo tempo. Na Itabaiana FM. Eu fui para lá, levei a Dijan Souza, que até hoje trabalha lá, né? E nós mandávamos alô, por exemplo, Paulo com caminhão show, era concorrente. Paulo Mendonça. E eu mandava. Nós mudamos a cara do FM. Eu não achava justo, porque a rádio é do interior e a locução tem que ser do interior. Eu acho que locução é universal. Como é música, sobre isso. Não é verdade? Vou aproveitar e mandar um abraço ao meu querido Pereira. Né? Que eu encontrei com ele ontem. Que alegria de ver você, meu irmão. Muito obrigado pelo carinho de sempre, da amizade de sempre. O Pereira acompanha o programa. O Pereira é um sucesso lá em Itabaiana, na Rádio Capital da Grécia. Fiquei esperando você ontem lá e não apareceu. Na Cabana do Camarão. Foi, Canoa do Rio. Foi. Parabéns aqui a você. Rapaz, foi muito legal, muito legal. Agradecer a todos lá, né? Marinho. Só foram só 10 atrações só. Segundou. Viu? Maravilha. Só 10. Ele tá aqui. É o rei da festa. É. Não, e tô aqui, já acordei 3:30 da manhã, acordo, não tem jeito. Chegamos, eu acordo não todo dormiu, dia. Né? Independente, não, mas é porque eu durmo pouco, mas durmo bem. Durmo pouco, com qualidade. Mas durmo bem. Eu durmo em média 5 horas também. Eu apago. Eu durmo e eu apago. Hoje eu acordei. Hoje eu acordo às 3, eu acordo sempre às 3:30 da manhã. E geralmente às 4:30 eu tô rezando. Essa semana ainda, por gentileza. Beijo grande para vocês. Que Deus nos abençoe e nos proteja na semana que vai iniciar. Um abraço. Robson, obrigado. A Elisabeth também. A você que nos dá o carinho da audiência. Obrigado. Falou, falou sorteado? Cadê o sorteado? Teve sorteado. Mari, passa a Mari para ele divulgar. Pede. Grande abraço. Até amanhã. Boa semana a todos. Valeu. Simbora! É um prazer, Rogério, estar cantando com você e seus grandes sucessos. Porque você, meu irmão, é demais! Ai, seja em meu país do forró, viva essa pura paixão. Quando chegou... Vamos te apresentar Jornal da Rio, primeira edição. Agora você está bem informado. Estaremos de volta amanhã, às 6 da manhã. Jornal da Rio, primeira edição. O mais independente de Sergipe.